Você vai ver no ICL Notícias de hoje. Ao invés de cultura e celebrações, tanques de guerra e tratores. Bolsonaro faz da festa de 200 anos da independência um comício particular. Chico Sá e Jamil Chad comentam. A fonoaudióloga Marta Andrada e Silva analisa a performance de Lula, Bolsonaro, Ciro e Tebet no horário eleitoral. E garanto a vocês, a vida do povo vai melhorar. Roberto Tardelli e a ação contra o juiz Sérgio Moro, que desta vez descumpriu a lei eleitoral. Silvia Colombo, direto do Chile, conta como foi o dia em que os chilenos rejeitaram a nova Constituição Cidadã e as consequências do não para o governo Boric. Técnico do TCU, que ajudou a derrubar Dilma por causa das pedaladas fiscais, é ferrenho apoiador de Bolsonaro nas redes sociais. Assunto para Juca Kfouri. E ainda tem as notícias de Brasília com Jorge Misael e os números da economia com Débora Maganha. O ICL Notícias está no ar. Salve, salve, bom dia! Sejam todos muito bem-vindos e bem-vindas a mais uma semana junto com a gente aqui no ICL Notícias, hoje, 5 de setembro já. Nossa, como o tempo está passando rápido, né, Edu? Bom dia e parabéns, 702 mil inscritos no canal Eduardo Moreira. Missão dada, missão cumprida pela nossa audiência, né? Muito bom. Bom dia! Quando você falou parabéns, 5 de setembro, achei até que estava falando da minha mãe, aniversário da minha mãe hoje, mãe. Um beijo, como ela parabéns para você, chama Valéria. Dona Valéria, parabéns, feliz aniversário e obrigada. Isso aí, mas 702 mil pessoas fizeram parte desse mutirão, porque o mutirão não começa na sexta, quando a gente pede para bater 700 claro. Mil, né? Começa no primeiro dia, quando você cria um canal aqui sem entender direito o que você está fazendo, sem saber direito onde aquilo pode chegar. E, de repente, se olha e fala... É até difícil de entender o que, que significam 702 mil pessoas. É muito... Isso só no canal do Eduardo Moreira, do YouTube. Né? O nosso canal do Facebook está quase batendo 500 mil de pessoas. O nosso canal do ICL Notícias no YouTube está quase batendo 100 mil pessoas. E a nossa base, Vivian, isso que me pasma também, a nossa base de pessoas que fazem nossas... aulas que a gente dá, aulas abertas, que são aulas gratuitas, que todo mundo pode participar e que se cadastram na nossa base, essa base já é hoje de 1 milhão e 100 mil pessoas. Então, é essa comunidade, né, que é super engajada, que está derrubando um site há 4 dias seguidos quando a gente pede para votar, né, naquele prêmio de maior influenciador, que a gente tem que agradecer, sabe? É inacreditável. E o mais legal é que eu achei que a gente ia chegar aqui hoje com 700 mil na cara. Já está com 702. E a gente está rumo a 1 milhão. A gente está rumo a 1 milhão. E o 1 milhão vai ser só o começo. Eu juro que eu gosto de acreditar nisso, sabe? Eu gosto de acreditar que a gente pode ir muito longe. Quando hoje de manhã eu cheguei aqui, falei, meu Deus, gente, vocês viram? A Globo realmente, aquilo que a gente fez parecia uma previsão provocativa, né? Parecia aquela história, ah, ele está querendo bater na Globo para ver se aparece, né? Uhum. Para ver se chama atenção. Não é. A gente fez uma previsão que parecia provocativa, absurda. A gente falou, pô, a Globo, ela está ali abafando o maior escândalo que aconteceu nos últimos anos no país. O presidente da República, já não bastava o ministro da Economia ter 10 milhões de dólares em paraíso fiscal. E a Globo deu aquele mega abafa, né? Aí agora o presidente da República e os seus, né? Ou seja, o clã Bolsonaro, comprou nas últimas 3 décadas 107 imóveis, 51 com malas de dinheiro, e o jornal que dedicou semanas, meses ao triplex, deu 4 minutos, Vivian. Deu 4 minutos protocolares. Né? No dia seguinte, a denúncia ainda. No dia não deu nada. No dia não deu nada. E, curiosamente, né, um mês depois de ter a notícia de que o governo aumentou, quase que dobrou a verba publicitária para a emissora.
Então, assim, por que eu estou falando isso agora? Porque às vezes as pessoas falam, poxa, 700 mil inscritos tem uma função, tem um motivo para existir o ICL Notícias, sabe? O ICL Notícias, e isso é muito difícil de muita gente entender, ele é uma fonte de custo. Ele é uma fonte de custo porque ele não traz receita nenhuma. Eu estou falando em termos negociais. Ele não tem propaganda, não tem monetização de vídeo no YouTube, ele não tem banner, ele não tem superchat, ele não tem aquela assinatura do canal, ele não tem nada. Ele, para a gente, é só custo, mas é um custo que é necessário, porque o ICL Cursos, que é onde as pessoas que são ali os alunos e alunas que pagam R$40 por mês para poder fazer os 160 cursos, o que as pessoas ali acreditam é que existe a possibilidade de libertar através do conhecimento. E o conhecimento é algo que vai além desses cursos, por exemplo, com as notícias que a gente recebe no dia a dia, né? E quando eu vejo isso que a Globo está fazendo com esse escândalo do Bolsonaro, eu tenho certeza de que tem que existir um ICL Notícias. Sim. E que tem que ser do tamanho de uma Globo. Não é megalomaníaco pensar nisso, não. É simplesmente uma questão de necessidade ter que existir um espaço, né? Porque hoje em dia não dá para falar assim, saiu na grande mídia se não saiu na Globo. Uhum. Não existe saiu na grande mídia se não saiu na Globo. Tem uma frase famosa, né? Não é notícia. Não deu, se a Globo não deu, não é notícia. Não é, né? Notícia. É verdade isso, porque, enfim, ainda é, mesmo perdeu muita audiência para a internet, perdeu muita audiência para outros canais, porque a TV a cabo ficou gigante, mas ainda é disparado, né? O maior espaço de audiência no país. E aí a gente chega e fala assim, tipo, um escândalo esse teve 4 minutos. 4. Então viva, né, essa possibilidade de ter uma comunidade tão grande como a nossa, porque, enfim, isso vai muito longe e vai fazer muito pelo país. E vai fazer muito pelo país. Porque eu tenho convicção também que eu duro mais um pouco no ICL. Um pouco a gente não sabe se são 6 meses, 1 ano, 2 anos, não sei. Mas o ICL dura muito mais que todos nós que estamos fazendo hoje parte desse projeto. O projeto é muito maior que as pessoas que estão envolvidas nesse projeto, né? Essa comunidade, ela pode durar, enfim, sabe-se lá até quando, né? E de que tamanho pode chegar. E é isso que a gente vai testar todos os dias, pedindo para vocês fazerem parte dessa comunidade, se juntar a essa onda, né, de mudança. E eu já vou fazer o meu papel hoje, dando um like. Aí eu me adiantei, eu já dei like, já dei bom dia, eu já antecipei a você. Viva os 700 mil, botei lá nos comentários. Aí, galera, boa, e vamos que vamos. Vamos que vamos, 28 dias, Edu. Lembra que você falava semana passada, daqui a pouco a gente está falando 20, não sei quantos. Chegamos, então, a 4 semanas das eleições mais importantes da história desse país aí nos últimos tempos. Né? 28 redondinho, né? Dá um múltiplo ali de 7, né? Que é o número de dias na semana. Então a gente já pode falar, faltam 4 semanas redondas, né? Menos de um mês, menos de um mês. E você sabe, Vivian, que muita gente tem me perguntado assim, até porque essa semana é do 7 de setembro, né? É. Então tem muita gente me perguntando, Eduardo, você acha que pode ter golpe? Você acredita na possibilidade de golpe, etc.? E, claro, as coisas sempre podem piorar, né? Mas o golpe já aconteceu. E não é só retórica, e não é só uma maneira diferente de ver. O golpe já aconteceu. E o que mais me surpreende é a naturalização do golpe que já aconteceu. Eu estava vindo para cá hoje, ouvindo, né, o resumo de notícias de vários canais de notícias, e em vários, o seguinte comentário dos analistas. Olha, fontes do governo se dizem frustradas com o efeito do auxílio, né, nas pesquisas. Ou seja, é notório, é assumido que o governo fez um auxílio de 3 meses na data das eleições para comprar voto. Só que não foi um auxíliozinho de um grupo pequenininho. Não, não, não. O governo gastou mais de 50 bilhões de reais para comprar votos durante os 3 meses que antecedem as eleições. Isso não tem paralelo.
Não tem, assim, se a gente tentar lembrar, o único lugar que eu consigo lembrar de ter visto algo parecido foi no House of Cards, que é uma série de ficção. A gente mostrou aqui o trecho outro dia. O governo vendeu a toque de caixa sem discutir com a sociedade. A estatal era uma empresa de economia mista, porque tinha ações negociadas na Bolsa, mas controlada pelo Estado, de energia, de distribuição de energia, que fornece eletricidade para todas as casas, uma empresa que foram décadas para construir. Ele queimou em semanas e pegou as dezenas de bilhões e está gastando em 3 meses para comprar voto. Aí chegou para os taxistas, que novamente, eu sempre peitei um monte de gente para defender a classe dos taxistas. Sim. Já falei aqui, né? Só que ele chegou assim... agora, 2 meses, tá aqui, ó, R$2.000. Por quê? Porque eu acho que você tá precisando. Mas calma aí, eu não tava precisando 8 meses atrás? Eu não vou estar precisando 4 meses à frente? É hoje? Por quê? É para comprar voto mesmo. Não tem dúvida, não tem mistério, não tem constrangimento. Né? O governo chegou agora, nesses meses, trocou e resolveu fazer o Auxílio Brasil... um cartão com a bandeira igualzinho o símbolo da campanha eleitoral do Bolsonaro e mandou distribuir em todas as casas esse negócio. É quase que um santinho da campanha. É quase que um santinho da campanha. Então, assim, o golpe, ele já foi dado. O golpe já foi dado. Dia 2 de outubro, a gente tem uma chance de cessar o golpe. Isso. De interromper o golpe. Porque o golpe, ele já aconteceu. E aconteceu de uma maneira, primeiro, que nunca ninguém poderia imaginar que você, faltando 2 meses para as eleições, você faria um programa de compra de votos tão grande como esse. Mas o segundo ponto, eu acho que ninguém nunca poderia imaginar como isso seria naturalizado tão rapidamente. As pessoas não falam mais... que isso foi um golpe. Pelo contrário, o comentário das pessoas é: poxa, o governo está super frustrado. Fontes do governo dizem que ele está super frustrado porque o programa do auxílio que ele fez para esses meses ainda não se reverteu em intenção de voto nas pesquisas. É assumido. É um golpe assumido, é uma compra de votos assumido, né? Assumida. Então, tudo distópico, é tudo surreal, é tudo errado, sabe? É tudo errado. Eu acho que você ter um debate, e já é um debate injusto, né, de alguns grupos que defendem a diminuição de impostos, que defendem saída do Estado, né, do jogo, e não sei o quê, e um grupo que defenda isso faz parte do jogo, sabe? É injusto porque a turma que defende a saída do Estado, diminuição de impostos, tem muito mais dinheiro. Então consegue fazer muito mais propaganda, consegue dar muito mais publicidade às suas ideias do que outro grupo. Mas faz parte do jogo democrático. Agora, o que está acontecendo não é isso. O que está acontecendo é literalmente, né, uma compra dos votos e uma interferência nas instituições, interferência na Polícia Federal, interferência no Supremo, que ele diz tanto odiar, mas põe os seus no Supremo. Sim. Que ele fala, os nossos, né? Então, o golpe já aconteceu, o golpe foi naturalizado, e a chance que a gente tem no dia 2 de outubro é interromper, é cessar, é dar outros rumos para um país que sofreu já o golpe. É isso. Não é? Esse é o nosso caminho, né, Edu? Bom, 28 dias e a gente está aqui fazendo o nosso papel, né, Edu? É isso aí. Dando as notícias, passando as informações, esclarecendo as pessoas. Aliás, o CL nasceu para isso mesmo, né? Não é nenhuma interferência, é um esclarecimento do que está acontecendo. Aquilo, como você falou, a gente não vê na grande mídia, né? E é um jogo que está rolando com muito dinheiro, né? É um jogo que está rolando com muito dinheiro. Não sei se vocês viram, esse final de semana, saiu muita questão do agro, né? O agro, quando teve a entrevista do Lula ao Jornal Nacional e o Lula ele deu aquela alfinetada no agro, para alguns, né, até mais do que uma alfinetada,
E aí a Renata Vasconcelos fez a pergunta. Mas calma aí, você está falando que o agro todo é assim? Ele falou, não, estou falando só das pessoas que, enfim, não se preocupam com o meio ambiente, é um grupo pequeno e não sei o quê. Desde aquele momento, a gente viu que ali era um fio, né, que o bolsonarismo ia tentar desenrolar para ver se machucava a campanha do Lula. O agro tem uma força muito grande, principalmente política, no país hoje. A bancada do agronegócio é uma bancada que a gente está falando em torno de 300 deputados e deputadas. Só para lembrar as pessoas, o total de deputados e deputadas é de 513. Então, a gente está falando de quase 60%, quase 60%. Tem ali alguma influência, né, da turma do agronegócio. E quando o Lula falou essa frase, a gente falou, pô, os caras vão puxar isso, né, e vão tentar usar isso para minar a candidatura do Lula e para pedir o apoio, né, dos barões desse agronegócio para a campanha dele. E foi exatamente, né, o que aconteceu e o que está acontecendo. Dos 10 principais financiadores, prestem atenção nessa estatística, dos 10 principais financiadores da campanha de Bolsonaro, 9 são do agronegócio. E aí a gente chega naquela de, ah, mas vem cá, o agronegócio é bom ou o agronegócio é ruim? Né? E é curioso, e aí eu vou falar aqui um depoimento pessoal, mas que eu acho que é válido para cá. Eu tenho duas experiências relativamente recentes, né, com agro, né, com atividade que acontece no campo no Brasil. Você viu que eu falei com agro e não com agronegócio, né, que é esse mais associado às monoculturas, aos latifúndios, às grandes produções, etc. A primeira delas, por conta do trabalho que eu tenho de doma de cavalos. Quem não sabe, eu acho que a maioria de vocês sabe, mas eu tenho um trabalho, né, hoje em dia menos intenso, mas já foi muito intenso, de divulgar a doma não violenta. E viajei o Brasil inteiro já fazendo, eu, Eduardo, demonstrações de doma. Se vocês tiverem curiosidade um dia, é só vocês darem lá no Google Eduardo Moreira, doma de cavalo, vocês vão ver eu fazendo doma de vários cavalos, e cavalos assim super perigosos, cavalos super traumatizados com, enfim, coisas que sofreram ao longo da vida. E eu, diante de plateias até muito grandes, fiz uma doma na frente de 50 mil pessoas, né, em Americana, na final do campeonato de rodeio brasileiro. Eu fui lá e fiz uma doma não violenta para falar sobre não violência num rodeio, uma coisa assim até, eu acho, corajosa, né? Porque é difícil você falar para um público que se reúne no rodeio sobre não violência. Enfim, nessas viagens que eu fiz pelo Brasil inteiro falando sobre doma de cavalos, né, eu conheci os donos do agronegócio, porque a criação de cavalos está muito ligada, né, aos donos do agronegócio. Sim. Então, estive em fazendas enormes criadoras de cavalo, que são também produtoras de cana, de soja, de tudo que você puder imaginar. Depois disso, a minha vida deu, enfim, várias voltas, e quando eu vejo, eu estou viajando o Brasil inteiro para conhecer, morar e viver em acampamentos e assentamentos da reforma agrária, junto ao MST. Então, tive a chance de conhecer esse outro lado, né? E que especial ter tido a primeira chance para poder fazer essa comparação, para poder conhecer as duas realidades. E a verdade é que esse agro muito rico, muito poderoso, ele hoje em dia ele tem um poder cultural muito grande também, né? Quando você vê todos esses festivais, né, de música sertaneja, quando você vê até a letra das músicas, é engraçado, eu comentava esse fim de semana, né, quando você olha os cantores sertanejos que faziam sucesso no passado, né, se você for pegar Tonico e Tinoco, Tião Carreiro e Pardinho, Trio Parada Dura, Milionário Zé Rico, João Mulato e Douradinho, os cantores, Renato Teixeira, os cantores, eles cantavam a vida do lavrador, do camponês, uhum. Eles cantavam o sofrimento do campo, eles cantavam aquela rotina que era dura, mas que era a vida de um povo brasileiro
muitas vezes ali esquecido, mas lembrado e lembrado com força e com emoção pelas músicas, né, sertanejas. Músicas lindas, que eu até hoje ouço nos meus finais de semana, fico ali deitado, ouvindo e imaginando tudo aquilo. O que, que são as músicas sertanejas hoje, né? Eu vou pegar você e tchan, né? É o meu Camaro amarelo, né? É o da Dodge Ram, vem em mim Dodge Ram, não sei. Então são músicas que falam da vida do fazendeiro, que falam dessa aspiração, são músicas aspiracionais de riqueza, de, enfim, e claro, músicas super machistas. A cultura do campo é machista e aí, enfim, toda a cultura do campo é bem machista, super conservadora, super religiosa, etc. Mas, quando eu digo aspiracional, muito do ter, entendeu? Do carro importado, do mandar, do cara que tira onda, não sei o quê. E esse campo, esse agronegócio, é o agronegócio que quer ter cada vez menos empregados, que quer cada vez mais mecanizar para poder dispensar as pessoas e ter um lucro cada vez maior, que quer poder exportar cada vez mais. Não existe neste... E, claro, eu estou falando aqui de uma maneira geral, e existem exceções, mas esse agro, que é o que domina, né, a Câmara no Brasil, que tem mais de 300 deputados e deputadas, é um agro que funciona 100% como empresa, né, como essas empresas da Faria Lima. A lógica é a mesma. Como é que a gente faz para aumentar o lucro? Bem, duas das principais fontes de custo que a gente tem, dois dos principais custos que a gente tem são mão de obra e o custo da terra. E Bolsonaro, aí vem a parte importante, Bolsonaro ajuda esse agro a ter esses dois custos cada vez menores, o custo da terra e o custo da mão de obra. Esse é o governo que não se empenha em combater o trabalho em condições análogas à escravidão. Esse é o governo que não multa quando as fazendas desmatam. Esse é o governo que permite o uso de defensivos agrícolas, os agrotóxicos, que destroem a terra. Esse é o governo que destrói as leis trabalhistas e também a rede de proteção social que os trabalhadores têm. Esse é o governo cujo ministro da Economia era a favor, não se esqueçam disso, por favor, gente, de mudar a idade para que o trabalhador rural pudesse se aposentar. O trabalhador e a trabalhadora rural teriam que trabalhar 5 anos a mais para poder se aposentar se o que Guedes propôs acontecesse. Então, esse é o governo que quer fazer essa mão de obra do campo cada vez mais barata e quer fazer a terra também cada vez mais barata, deixando desmatar, deixando grilar, legalizando a grilagem, tudo. Então, essa turma apoia sim Bolsonaro. E para essa turma gastar esses poucos milhões doando para a campanha de Bolsonaro, isso é nada, isso é troco. Você falou que são nove, né? 9 dos 10 principais doadores, né? O outro é o Piquet. É, isso que eu ia falar. O outro é o Nelson Piquet, que é um bobalhão. Mas os outros 9 têm essa intenção de negócio. É muita coisa. Entendeu? 9 de cada 10 está escrito qual que é a intenção. E agora o pior, gente. Além de cada vez gerar menos, emprego, do dinheiro que eles recebem, pouco é utilizado para ajudar o país. Veja, eu vou fazer com você essa lógica, né? O cara tem uma monocultura, então tem uma terra gigante, milhares e milhares de hectares, que ele produz uma coisa só. Essa uma coisa que ele produz não vem alimentar o país, tá? Ele usa isso para mandar para a China, para os Estados Unidos, para a Europa. Então, vai alimentar ou as pessoas, ou os porcos, as vacas, né, virando ração nesses países. Segundo, ele não vai pagar, né, impostos como
uma empresa que é voltada para o mercado interno paga, porque a exportação ela tem a isenção dos principais impostos. Então, ele não vai recolher impostos que vão poder ser utilizados aqui no país. Depois tem alguns no lucro, ele vai ter o imposto de renda lá da pessoa física, etc. Mas os impostos que produtores que servem ao mercado local, né, têm que pagar, essa turma não vai ter. Aí o dinheiro que entra aqui, mais da metade desse dinheiro, é quase 60%, a gente está usando isso com dados, né, do último censo que foi feito pelo IBGE do agronegócio, mais da metade, quase 60% desse dinheiro, é utilizado para comprar insumos, a gente está falando de agrotóxico, de máquinas, de fertilizante, etc. Só que a maior parte dessas empresas não fica mais no Brasil, fica fora do Brasil. Então, o dinheiro entra porque o cara vendeu soja, mas sai de novo para comprar trator, para comprar agrotóxico, para comprar fertilizante, etc. Então, o dinheiro não, nem fica no Brasil. Então, veja, o alimento vai para fora, o dinheiro vai para fora e o imposto não fica também com a gente. Aí, essa uma família ganha esse dinheiro todo, aí o que ela faz com esse dinheiro todo? Ela pega e põe lá na renda fixa, que é a compra do título, né, de dívida do governo, esse que paga quase 14% ao ano hoje. O dinheiro fica parado lá, ganhando juros que são pagos com os impostos do trabalhador e da trabalhadora, inclusive rural, inclusive das pessoas que moram nessas cidades do campo, que pagam um imposto enorme no óleo de soja que eles compram, que pagam um imposto enorme no arroz, no feijão, no band-aid, na aspirina, em tudo que eles compram. No móvel que eles compram para a casa deles, no tijolo que eles compram para a casa deles. O imposto desse negócio é o que vai pagar essa renda desse dinheiro do fazendeiro, que deixou o dinheiro ali parado. Então, esses caras agregam muito pouco para o país. Aí, mas o PIB cresceu por conta deles. Não adianta se você não come PIB no jantar. Você já foi no restaurante, aí, PIB é milanesa. Né? Você se cobre com PIB quando você está com frio. Por isso que a sua vida é muito importante. Mas como é que isso fica de pé? Aí entra a importância da cultura. Aí a gente vê que todos esses festivais sertanejos, essa cultura aspiracional do cara lá da cidade do interior, ele acha que ele é fazendeiro. E acha, eu estou falando, eu que viajei, ele acha, e é aquela história, ele vai juntar todo o dinheiro do mundo para poder comprar uma picape, entendeu? Uma S10 ou uma Ford Ranger que seja de 10 anos, de 15 anos, de 20 anos de uso, mas ele quer parecer ali o fazendeiro. Então, ao invés de entender essa sua situação de alguém que serve a esse grupo muito pequeno, que sim, faz de tudo para ter a terra cada vez mais barata e cada vez menos mão de obra, ele quer se tornar um deles. É freiriano isso, né? É o oprimido fazendo de tudo para se tornar opressor, inclusive votando como opressor para querer, enfim, parecer também do grupo desses que oprime. Então, é muito forte esse jogo do agro, é um jogo que ajuda muito a Bolsonaro, porque culturalmente é assim que funciona, mas em algum momento no país a gente tem que falar sobre que tipo de agro a gente quer. Um agro que, claro, funciona também como o modelo é capitalista, que funciona como um negócio e fica de pé, mas um agro que alimenta o nosso país, né? Um agro que é fiscalizado para não destruir os recursos que são de todos, as nossas florestas, os nossos rios. Quantas fazendas estão poluindo rios e matando um monte de gente que com problemas de saúde, câncer, e até por causa dos venenos que são jogados nos rios que contaminam os lençóis freáticos. Então, a gente tem que se perguntar em algum momento que tipo de agro a gente quer. E não só para o pessoal da cidade quanto o pessoal do campo, mas o pessoal do campo. Que o pessoal do campo tem que se apropriar e não deixar que meia dúzia se aproprie de tudo aquilo que o campo pode oferecer, né, para fazer do Brasil um país alimentado, um país que tem o privilégio de ser um dos poucos do mundo que convive, né, em condições saudáveis em relação ao meio ambiente, um ar gostoso para respirar, né, um alimento saudável para comer, enfim,
chuvas e tudo aquilo que um meio ambiente equilibrado pode oferecer, ou se o pessoal do campo quer alçar, né, ao poder cada vez mais alto essa meia dúzia de pessoas que querem só se aproveitar para tirar o que essa terra tem para dar de poder e não de vida boa. Né? Agora veja, segundo o site Metrópolis, Edu, caravanas estão sendo organizadas para se mobilizar para os atos de 7 de setembro em Goiás, organizadas por empresários do agronegócio, pagando inclusive passagem para quem não tem dinheiro, para ir até Brasília, lanches e tudo mais. Esse é um dos assuntos que a gente... Eu abro da moça que fala que é para demitir se vota no Lula, do cara que fala que vai dar bônus se o Bolsonaro ganhar. É esse o agro. É esse o agro. Esse é o agro que a gente está criticando. Entendeu? Esse é o agro que a gente está criticando. E tem que poder criticar, mesmo sabendo dos riscos políticos de você criticar e o Bolsonaro usar isso dentro dessa guerra cultural e trazer o Gustavo Lima e trazer a turminha que canta o Vou Pegar Você e Tchan e vem no meu Camaro Amarelo, na minha Dodge Ram e vamos com tudo. É o perigo. Mas temos que falar. Faz parte, é o nosso dever, né, aqui falar. Vamos chamar então o Chico Sá e o Jamil Chad para se juntar a nós, então, e a gente fala agora aqui um pouquinho dessas mobilizações aí para o 7 de setembro, que afinal de contas já está chegando, né? Bom dia, Chico, tudo bom? Bom dia, Vívia, bom dia, Eduardo, bom dia, comunidade CL, bom dia, Jamil, lá do outro lado do mundo. Quer dizer, não está tão do outro lado assim, Genebra, né? Estamos perto. Jamil está muito paradinho ali na tela, acho que deu uma travada, a gente vai recuperar o Jamil já aqui de volta, então. Ô, Chico, a gente começou falando dos apoiadores, né? Dos principais apoiadores, o Edu trouxe aqui, né, 9 da lista dos 10, né, são do agronegócio, né, que investem aí na campanha de Jair Bolsonaro, e a gente vai falar também agora do 7 de setembro, acabamos de mostrar também ali a manchete do site Metrópolis, falando da organização das caravanas em Goiás, financiadas pelos empresários do agronegócio, mas a gente sabe também que tem muito esquema aí rolando, né, e se organizando para esse 7 de setembro, o resgate de ministros já sendo previsto e organizado também. Queria que você falasse um pouquinho da tua preocupação, enfim, o que você espera para esse 7 de setembro. Aliás, mais uma vez, Jair Bolsonaro xingou, né, o Alexandre de Moraes, né, agora no sábado passado também, num discurso que ganhou bastante força aí. Curioso vai ser, né, numa segunda entrevista, né, se perguntar se ele xingou ou não, vamos ver o que ele vai dizer. Sábado agora ele disse, xingou o Alexandre de Moraes de vagabundo, né? Ele vai dizer que não xingou, porque eu ouvi a fala agora há pouco, ele falou que não, é que nem você fazer, aí tem um vagabundo atrás da árvore ouvindo a sua conversa, ele vai dizer que não estava se referindo a ele, entendeu? Que ele estava se referindo ao... É o Bolsonaro. O truque vai ser esse, né? O truque de sempre, desde o começo do governo. Mas, olha, eu acho que eles acordaram hoje bem mobilizados, né? Você vê por redes sociais o que tem de patriota, de dinheiro vivo aí hoje, é brincadeira, viu? Essa turma aí que comprou 107 imóveis, 51 com dinheiro vivo, acordou muito animada com essa aliança patriótica com o agronegócio, é bandeira do Brasil, tudo que é postagem. Hoje, eu acho que tomaram um pouco do veneno que usa na agricultura e acordou todo mundo bombado, assanhado para esse ato agora do 7 de setembro, que eu creio que vai ser aquela palhaçada de sempre, né? Alguns tratores, caminhões, para tentar mobilizar para a campanha, porque eu creio que, para a gente continuar falando de agricultura, começa a haver uma erosão nos votos do Bolsonaro. Tudo bem, é devagar, mas você já tem na pesquisa de hoje, que a gente deve falar daqui a pouco, já tem mais uma pequena queda, o Bolsonaro começa realmente a perder voto. É um ponto aqui, outro ponto acolá, mas eu acho que se desenha uma tendência.
se desenha uma tendência de perda de voto. Então, esse ato, que seria para o golpe que já foi dado, eu acho que esse ato é um ato de campanha. Ele agora é um ato de animar para a campanha. A grande história dele é dar um gás na reta final da campanha eleitoral. Toda a finalidade que era contra o STF, vamos derrubar esse, derrubar aquilo, eu acho que agora é um ato de campanha. Se for pequeno, eu acho que vai para o buraco de vez a campanha do Bolsonaro. Mas eu creio que esqueça a palavra golpe, e que esse ato ele é inteiramente um ato de campanha eleitoral. É o último esforço para reunir esses patriotas do dinheiro vivo para tentar segurar a campanha do Bolsonaro forte até o dia 2 de outubro. A grande finalidade agora, eu creio que é apenas essa. Não vejo mais como você ou antecipar golpe ou dar golpe. Está ficando muito claro que o golpe já foi dado em vários passos, em várias prestações. Foi dado na venda da Eletrobras, foi dado quando você rasga a legislação eleitoral e pode dar qualquer tipo de dinheiro para taxista, para Uber, para quem quer que você escolhe, para o seu eleitorado. Então, esse ato ele vai medir a força do bolsonarismo, a força eleitoral. Eu não vejo mais no horizonte essa ideia de golpismo e tentar vender esse carnaval verde e amarelo agora como algo golpista, que tem a força para impedir a eleição do 2 de outubro. Eu creio que não tem mais essa força, não tem força mais de sabotagem do processo de democracia, porque os atos a favor da democracia, os setores que passaram a avalizar a democracia são assim, imensa maioria a essa altura. Então, teremos aí uma coisa para termômetro eleitoral. Chico, estamos bem na eleição ou não? Chico, acho que já que você falou, é importante que a turma deve estar curiosa. Vamos mostrar a pesquisa que saiu, né? E aí a gente volta para o 7 de setembro, porque saiu agora de manhã, na segunda-feira, a FSB. Então, no primeiro turno, voto estimulado. O Lula ele oscila um ponto para baixo, com 42%. Bolsonaro, 2 pontos para baixo. Eu já vou falar por que isso é importante. 34%. Ciro cai um ponto, 8%. E Tebet sobe 2 pontos para 6%. Na semana passada, eu fiz uma previsão, Chico. E tirando essa oscilação da Tebet, o resto eu acertei meio que na crava, né? Eu falei, olha, pode ser que essa semana tenha sido positivo para o Lula. Por quê? Primeiro, foi uma semana onde o Lula jogou meio que parado. Parado assim, tá viajando o país inteiro, mas não teve nenhuma notícia assim bombástica sobre o Lula. Teve o escândalo que a Globo tentou abafar e outros meios de comunicação, mas que acabou se disseminando, que virou meme, virou, isso, enfim, paródia, virou comentário, virou tema de análise de várias pessoas na internet, dos 107 imóveis do Bolsonaro. Então, isso joga contra, né? E teve também aquela questão do Ciro, que foi uma questão que também, né, da favela, etc., que ganhou espaço na mídia. E a gente falou, pode ser que o Bolsonaro, que já vinha mostrando em alguns lugares uma possibilidade de ter encontrado um teto nos evangélicos, no voto feminino, se lembra que ele tinha uma onda enorme e pela primeira vez tinha estabilizado ou caído. A gente falou, pode ser que nas pesquisas da semana que vem o Bolsonaro ele tenha uma queda, que o Lula se mantenha razoavelmente estável, que o Ciro também sofra um pouco e a distância aumente um pouquinho. É claro que tudo, e a gente falou isso semana passada também, tudo é na margem, né? Tudo é um pouquinho para cá, um pouquinho para lá. Você não tem grandes mudanças, principalmente com candidatos que são muito conhecidos. A chance de ter uma mudança maior é com quem não é muito conhecido, que é o que a gente está vendo com a Simone Tebet, né? No segundo turno, as coisas se mantêm relativamente iguais. É notícia ruim para o Bolsonaro isso, tá? Lula e Bolsonaro, 53 a 40, 13% dos votos. Isso é assim, é uma consolidação. Tem uma maneira fácil de entender, sem querer complicar muito. Se Lula se consolidar acima de 50%, não importa o que acontece com o Bolsonaro.
Se Lula se consolidar acima de 50%, o Bolsonaro pode fazer o que ele quiser da vida, que quem tem mais de 50% dos votos ganha. Né? E ele está se consolidando acima dos 50%, com uma diferença muito grande, muito grande. Então, esses são os dados da pesquisa que saíram hoje. Agora, antes de passar de volta para o Chico comentar, só um ponto que é importante em relação ao 7 de setembro, né? Existe um risco também, porque a gente sempre fica pensando lá de cá, assim, de caramba, e Bolsonaro vai lotar as ruas, não sei o quê, e vai começar uma onda bolsonarista, e ele vai conseguir reagir, e vai ganhar as eleições. Existe um risco grande para o outro lado. Bolsonaro, ele está colocando tanta expectativa no 7 de setembro, mas tanta expectativa, que se for um evento grande, já é frustração. Né? Teria que ser um evento daqui de parar as ruas, milhões de pessoas. Se for só grande, já é frustração. Então, esse é o primeiro ponto. E o segundo ponto também, que é o seguinte, e a gente mostrou aqui, por que que Bolsonaro deu essa piorada nas pesquisas? Por um motivo simples. Quando você tem esse escândalo, né, do Bolsonaro, e também teve uma questão relativa às mulheres por causa do debate, né? A gente falou aqui que Bolsonaro foi extremamente grosso e agressivo, né, com a Vera Magalhães, com a Simone Tebet e com a Soraya. Isso aumenta a rejeição. E o que, numa eleição plebiscitária como essa, o que define a eleição é a rejeição. É a rejeição. Então, volto para o 7 de setembro. Se o 7 de setembro, além de tudo, resolver pesar a mão, e eu acho que eles não têm muito controle sobre isso, no negócio de intervenção militar, no negócio de vamos fechar o STF, ou a gente ganha no voto, ou vai ganhar de outra maneira. Se começar muito assim, isso pode fortalecer essa rejeição de Bolsonaro, porque isso fala para um grupo que é um grupo de... Tem gente que fala que é 10%, tem gente que fala que é 20%, mas não fala para os 100%, não. Entendeu? E pelo quanto gera rejeição. Então, esse 7 de setembro, ele pode vir a ser algo ruim também para Bolsonaro. Não existe só o cenário de que vai começar a onda. Ele pode ser bom, mas ele pode jogar contra também. Eu não estou falando que vai ser isso, mas eu estou falando que existe esse risco também, e as pessoas do campo bolsonarista mais sabidas têm essa noção, Chico. Têm essa noção do risco que pode ser o 7 de setembro para a campanha de Bolsonaro. Não, o risco, Edu, que o pessoal do Centrão tem colocado, que é o risco. Se dá uma flopada, se não é assim, o Brasil inteiro coberto pelo bolsonarismo agora, no 7 de setembro, já vai significar fracasso. E você começa a ter aquelas imagens esvaziadas, isso, numa campanha que começa a ter uma erosão, que começa a perder pontos, isso pode ser decisivo. Pode decidir a eleição, e o 7 de setembro pode se tornar um tremendo gol contra. Um gol contra com coração colonizador do Dom Pedro e tudo. Então, é muito delicado para o bolsonarismo o 7 de setembro. Qualquer ideia de que não seja um mar de gente no Brasil inteiro é gol contra. Sabe? Não é. E essa ideia de botar trator, caminhão, primeiro, eu não acho que ajuda nada você ter no meio do negócio. Eu fico imaginando até os militares, né? Enfim, se eu sou militar e eu conheço bem a maneira de pensar, porque fui nascido e criado num bairro onde moram praticamente só militares no Rio de Janeiro, eu acho que a turma não deve gostar muito de misturar ali no meio do negócio trator, caminhão e etc. Porque a turma tem muito orgulho da instituição, da corporação, né? Da organização que eles têm, etc. Eles gostam... A verdade é que eles gostam de se mostrar como uma casta, sabe, Chico? É a casta ali dos militares, que está em outro patamar, né? Diga. Não, e ainda mais no dia nobre dos caras, é o dia nobre, isso. O dia da pátria, eles querem fazer uma parada limpa ali, né? Uma parada cheia, só com a simbologia militar. Aí tu pega e mete o caminhão.
É, mete o New Holland, o John Deere, mete os tratorzão tudo ali, soltando aquela fumaça. Se bem que de fumaça os tanques estão caprichados da última vez também. Aí mete o caminhão junto. Eu acho que, primeiro, a turma de lá não deve gostar muito dessa história. Segundo, esse negócio já está sendo vetado também. Porque é o seguinte, calma aí. A gente permite, né, o Estado permite, os governos permitem, um desfile militar. A outra coisa é, pô, oba-oba, baderna, que pode tudo. Não é assim, as coisas têm que ser combinadas, né? Então, já vetando esse negócio. Então, corre o risco desse negócio ser um tiro no pé do Bolsonaro. E tiro no pé, há 3 semanas das eleições, meu amigo, minha amiga, é fatal. Pode ser fatal. Então, não estou falando que vai ser, mas eu estou falando que não... O campo progressista fica só pensando assim, caraca, agora ferrou, 7 de setembro, vai começar uma onda bolsonarista. Calma, que tem risco para o outro lado também. Tem risco. E dessa pesquisa, Chico, qual foi sua impressão? Vamos botar o Chico do lado da pesquisa na tela de novo para ele poder fazer um pouco o comentário dele. Cara, eu acho que começa a desenhar essa tendência começa a escassear ali a força do Bolsonaro. Eu acho que vem já de duas semanas. Perde um ponto aqui, dois ali. Lula mantém no patamar, que é quase de um ano, né? Um patamar de potência eleitoral registrado há um ano. Ninguém segura... segura uma intenção de voto nessa casa que o Lula tem segurado há um ano. A pesquisa mostra exatamente a mesma coisa. E você tem o Bolsonaro com mais de um mês já de todos os auxílios, de todo esse pacote, de todo o pacote kamikaze, de todo o pacote eleitoral. Todas as bondades possíveis já foram para o caixa do banco, já entraram no cartão de quem recebe, e você não teve reação. O dinheiro da Eletrobras já foi, já virou pó. Você teve toda a gastança de uma máquina eleitoral, uma máquina muito poderosa. Quem está no governo tem sempre muito poder. O poder eleitoral da máquina é gigantesco. E você tem menos de um mês da eleição. Essa máquina não respondeu, você tem o candidato perdendo 1, 2 pontos numa sequência perigosíssima. Eu até achei que o Ciro ia crescer um pontinho, Mas quer ver o problema, Chico? Olha só, põe na tela a rejeição, que é exatamente o que a gente falou. Olha só, o Bolsonaro, que estava caindo a rejeição, ele para de cair, e eu volto a dizer, gente, o Bolsonaro estabilizar em 55% de rejeição é muita rejeição. É impossível, porque rejeição... Cada instituto pergunta de uma maneira. Mas, assim, grosso modo, assim, em quem você não votaria de jeito nenhum? Não dá para você ganhar uma eleição se mais de 50% das pessoas dizem que não votam de jeito nenhum naquele. Porque os que não estão nesse grupo, dos que não votam de jeito nenhum, não é todo mundo que vota também. Não é todo mundo. É claro, é a maioria, mas não é todo mundo que vota também, né? O Ciro, olha a resposta da tua pergunta. Ele subiu, segundo aqui essa pesquisa, 3 pontos e ele superou. Agora o Lula está com quase 50% de rejeição. E uma coisa é você ter 46% de rejeição, como tem o Lula, mas você, além de conhecido por quase 100% das pessoas, você tem mais de 40% dos votos. A outra é você ter quase 50% de rejeição, eu estou pegando só os dados dessa pesquisa, tá, gente? Com menos de 10% dos votos. É muita rejeição. E essa rejeição do Ciro, eu acho que não é coincidência ter acontecido na semana passada, onde as notícias não foram boas. Começaram muito boas com o Jornal Nacional e o debate com o Ciro, e durante a semana não pegou bem o lance da favela. Depois ele corrigiu e não sei o quê, tentou, mas não pegou bem. Isso é um fato, não pegou bem. E a Tebet, que está ficando mais conhecida, eu já finalizo, Chico, a rejeição dela aumenta mais por conta disso. É uma rejeição não por um evento específico, mas que ninguém conhecia, né? Você não consegue odiar o que você não consegue não gostar do que você não conhece. Então a rejeição dela está subindo não por algum erro que ela tenha cometido, mas mais por estar se tornando mais conhecida das pessoas. Tem mais gente
é que não gosta, mas ainda é uma candidata pequena e que eu volto a arriscar. Apesar de que eu acho que a grande mídia vai vir com tudo, ainda mais agora com essa pesquisa, na esperança de tentar fazê-la, né, disparar, e não acho que isso vai acontecer. O que vai acontecer é que não tem notícia. Simone Tebet não gera notícia. Simone Tebet não é notícia. Simone Tebet não tem nenhuma fala que é polêmica. Não tem. E aí ela vai dar essa inflada, mas eu acho que vai sendo esquecida ao longo do tempo e vai morrer com esses 4%, abaixo desses 6% que ela tem hoje. Eu acho que vai ficar com 3%, 4% aí no final. Mas vai lá, Chico. Você tocou num ponto importantíssimo. Depois do Jornal Nacional e do debate, que a Simone teve a Simone Tebet teve uma boa apresentação, né? Saiu-se bem, cresceu um ponto para cá, um ponto para lá. Começou a população começou, de alguma maneira, a conhecer um pouco a Simone Tebet. Né? E teve um dado que circulou bastante. Óbvio que não esteve no Jornal Nacional, nos telejornais, mas um dado que eu creio que é fundamental nessa altura: a Simone Tebet, ela votou 86% das vezes a favor do governo Bolsonaro. Onde tinha uma decisão, governo, oposição, ela votou em 86% das ocasiões a favor do governo Bolsonaro. Ela teve uma performance muito boa, excelente, na CPI do genocídio, na CPI da Covid. Ali, sim, uma atuação contra o governo, mas no resto das vezes, no restante das votações, ela esteve muito alinhada ao governo. Outros dados impressionantes em relação ao mandato dela são os dados relativos à população indígena ou à população dos sem terras, ou à população do campo. Assim, ela esteve de maneira muito aberta e sem esconder de ninguém, a favor das votações contra terras indígenas, a favor de desapropriações de acampamentos sem terra. Então, começamos a conhecer mais um pouco a fundo a biografia da Simone Tebet, e quanto mais a gente conhecer, vai perdendo a aura de terceira via, a aura de uma possibilidade eleitoral. E creio que isso começou a vingar também, e a gente volta para a sinuca eterna, né? Vai ser no primeiro turno ou no segundo turno? E nisso estamos a 2 pontos de novo. É 2 para lá, 2 para cá, como na música do João Bosco e do Aldir Blanc, né? 2 para lá, 2 para cá, e band-aid no calcanhar, e aguente, porque vai ser essa a toada até 2 de outubro. Como vocês já comentaram aqui, né, o Bolsonaro apostou muito na PEC, né, nas medidas econômicas, e ele não viu isso transformado em números. Então, o foco dele vai continuar sendo, acredito que nesse momento, o voto dos evangélicos, né, que já o elegeram na eleição passada, onde ele tem aí um grande número de eleitores. Então, e ele também está mobilizando essa categoria, esse setor, aí para o 7 de setembro. Então, mas muito provavelmente ele vai... Não, com certeza. Mas aí, o que acontece? O contra-ataque, né? A defesa também tá começando a se organizar, porque eu acho que isso é um fato, sabe? Quando a gente tinha na última eleição o Haddad, o Lula preso, o PT com um sentimento antipetista muito grande, nessa você, ao invés do Haddad, que é um cara incrível, mas não tem essa força nacional, né? Ao invés do Haddad, você tem o Lula, né? Ao invés de meia dúzia de partidos, nem meia dúzia de partidos, hoje em dia você tem 10 partidos, sei lá, na coligação. Você tem o Alckmin de vice. Então, assim, você, na última eleição, você tinha um amadorismo gritante nas redes sociais, né, por parte da esquerda. Nessa você não tem. Então tem defesa. Então o que a gente viu com os evangélicos foi o seguinte: uma onda muito grande, mas aí já começou a ter, hoje tem o... eu não lembro qual é a URL, mas é a campanha lá do PT, barra evangélico. Tem um site que você entra para fazer parte de uma rede onde você recebe as informações, onde você repassa as informações. Você tem, por exemplo, figuras no campo evangélico importantes
que entraram com tudo. Tem até um super bonito esse final de semana, o pastor Henrique Vieira no Rock in Rio, lá com o Emicida, fazendo ali uma oração bonita pra caramba, junto com o grupo todo. Então, assim, tem defesa. É claro, o Bolsonaro é mais forte. É mais forte, né? Nas denominações ali evangélicas. Mas o Lula não tá morto nesse campo. O Lula não tá morto, sim, nesse campo. Né? E vamos lembrar que tem isso, a gente tá falando aqui da teologia da prosperidade, né, Chico? A gente tem que estar falando aqui de igrejas, né, de uma fé que promete que aquilo que você vai receber, né, de paraíso, de recompensa, etc., esse que é o grande chamariz, acontece na Terra. Né? Enquanto a Igreja Católica te promete isso depois da morte, né, e é uma igreja muito, olha, você vai sofrer aqui, não sei o quê, etc., mas, né, depois de passar por essa, e aqui usando o termo de San Juan de la Cruz, né, discípulo de Santa Teresa d'Ávila, a noite escura da alma, né, Chico? Depois de passar pela noite escura da alma, onde você expurga tudo isso de ruim, lá no paraíso, lá você vai, depois de morrer, você vai encontrar, você vai estar nos braços do Senhor e você vai encontrar o paraíso. Não, aí chega uma igreja e fala assim, não, mas calma aí, vai ser aqui mesmo na Terra. Né? Não é à toa que essas igrejas crescem muito, durante quais mandatos, gente? Vamos lá, durante quais mandatos que as igrejas evangélicas crescem muito? Durante os mandatos do ex-presidente Lula. Porque o Lula entrega o que o pastor prometeu. O governo do PT entrega, essa é a verdade da vida, o Cavarrão, pô, caramba, tá melhorando. E eu, depois que eu entrei na igreja, começou a melhorar mesmo. Então, a teologia da prosperidade depende muito dessa capacidade de entregar essa recompensa em terra. E ali os pastores evangélicos, eles sabem que Guedes não é o típico cara que vai conseguir entregar. Eles ficam naquela dúvida, porque apesar de não entregar isso, entrega poder político. Para a cúpula dessas igrejas, entrega ali a grana, porque tem a operação da Bíblia com um barra de ouro, tem o esquema todo. Mas para os fiéis, eles estão assim, cara, eu estou indo no posto do INSS, nem tenho o meu posto do INSS, mas fecharam. Eu estou tendo que andar 100 quilômetros para chegar no outro posto do INSS, chego lá, as pessoas dizem que eu não posso me aposentar, que é tudo mentira, que não é nada disso, diz que eu não estou mais na idade. Eu estou indo comprar coisa no supermercado, eu não consigo botar meio carrinho. O que eu gasto hoje para comprar o óleo, antigamente eu comprava o óleo, salsicha e arroz, com o mesmo dinheiro que eu gasto hoje só para comprar o óleo. Então é o seguinte, foi tudo pro vinagre. Entendeu? Então, tem um determinado teto, porque a lógica dessa fé é a lógica que só fecha quando você consegue entregar melhora de vida na Terra. É a teologia da prosperidade, né? Então, eu acho que é um ponto importante, Chico. Não tem defesa. Não está tão fácil de fechar. Perfeito. Você tocou, Edu, na questão da entrega. Essas igrejas, elas fazem muito as orações são bastante práticas. É assim, oração pelo carro próprio, oração pela casa própria. Isso, é isso aí. E nos governos Lula, isso foi, a entrega foi, era factível, era real. E agora é difícil. Mas voltando a outro ponto que você destacou, o bolsonarismo jogou, para usar o futebol, jogou sem marcação na eleição de 2018. O bolsonarismo não tinha sequer um Janones, um zagueiro feito Janones, dando porrada na defesa. Jogou totalmente solto, não tinha marcação nenhuma, foi um passeio. A esquerda completamente vendida na eleição, completamente perdida na eleição de 2018, em redes sociais, em tudo. Entre os evangélicos, a mesma coisa. Hoje você vai... A campanha do Lula, por exemplo, essa semana, vai fazer vários atos com o Alckmin, com o Lula, com evangélicos. No Rio de Janeiro vai ter um grande encontro. Então, nada disso aconteceu em 2018. Ô, Chico... É muito diferente a marcação.
A gente vai voltar para esse tema já já, meu querido. Só que eu queria chamar aqui para a gente o Tardelli para entrar nesse bate-papo conosco agora. Ele já está pronto para conversar. Porque a gente precisa falar, né, gente, da justiça batendo na porta de Sérgio Moro. Né? A gente precisa... E eu vou até falar o seguinte. Eu não comemoro isso, sabe? É claro que por dentro, Eduardo, falei aqui outro dia, demasiadamente humano, né? Dá aquele gostinho, né? De tipo assim, sabe por que dá aquele gostinho? Que uma vez, conversando com o Lula e com a família do Lula, eles me falaram, eu ouvi da boca deles, eles falaram, Eduardo, você não tem noção do que foi a entrada da Polícia Federal na nossa casa, uma parada completamente desnecessária. O tablet dos netos do Lula, e eu não vou falar o nome aqui, exatamente para, enfim, não ficar expondo a família, mas crianças que eu conheço, crianças incríveis, os tablets, né? Eles não devolveram. Eles não devolveram. Eles levaram as coisas das crianças, de escola das crianças, e não devolveram. Entendeu? Saíram revirando tudo, deixaram a casa virada de cabeça para baixo. Então, o negócio é assim, é absolutamente equivocada, e quem está falando isso, eu não sou nenhum especialista, mas quem fala isso são meus amigos delegados da Polícia Federal, são meus amigos que são advogados, meus amigos, enfim, que são promotores, juízes, desembargadores, eles falam, aquilo ali é completamente equivocado. E aí, quando a gente vê acontecendo na casa do Moro, a primeira pergunta que a gente faz é a seguinte, poxa, será que precisava mesmo ser feito isso? Né? Será que é essa a lógica que a gente quer? Olho por olho, dente por dente? Mas o fato é, o cara está experimentando, né, a serpente que ele alimentou. Né? Ele está sendo picado pela serpente que ele alimentou. E, enfim, eu queria perguntar para o nosso especialista aqui, o Tardelli, mas o fato é que o Moro provou do próprio veneno esse final de semana, Tardelli. Bom dia, bom dia, bom dia, Edu. Bom dia, Chico. Bom dia, Vivian. Bom dia. Eu não tenho essa tua pureza, não. Eu adorei. Eu admito que eu adorei. Não gritei gol, certo? Que eu tive medo do VAR, sabe? Mas... acho que nada melhor do que provar do próprio veneno para ver como o veneno ele é pérfido. Boa. Todas as pessoas com quem eu converso, os clientes que eu tenho, as pessoas que vêm aqui e conversam comigo, as medidas de busca e apreensão são terríveis. São elas as que causam as separações, as que destroem famílias. Porque a sua casa é invadida por um tsunami. Eu vi gente que foram procurar pendrive. Com pendrive cabe em qualquer lugar, então rasgou-se travesseiro, sofá, colchão, jogou-se pátria de arroz na pia. As pessoas ficam meses arrumando a casa. Agora, o próprio Moro, eu não sei direito como é que ele passou no concurso. Ele dá como endereço do comitê de campanha dele a sua própria casa. A questão que estava sendo levantada é que havia santinhos irregulares dentro do comitê de campanha, que fica na casa dele. Ora, se o comitê de santos de campanha, que fica dentro da casa dele, tinha o santinho que estava lá irregular, foram buscar o santinho no comitê de campanha, que fica na casa dele. E ele é de um primarismo, assim, eu não entendo como é que esse cabra ganhou essa dimensão que ele teve. Ele é primitivo. Agora só para a gente explicar aqui, para a gente contextualizar, né? O motivo dessa operação tal foi para apurar ali violação em relação à legislação eleitoral, nas redes sociais e também nos santinhos ali da campanha dele, que ele estaria com... Pelo que ele estava escondendo o nome. Isso. Isso é. Então, esse é o Moro, gente. Olha só, o cara que é o bastião, né, da justiça, da moralidade, o cara que sonha com um país correto. Né? Esse, o Moro, esse cara que é o Batman, né? O Batman é o cara que, com triplex, fica revoltado com 107 imóveis, metade comprado com dinheiro vivo. O cara não se pronuncia. O cara não se pronuncia. Esse, o Batman, é o cara que tem o santinho e esconde o nome de quem vai ser o suplente. Para tentar dar de malaco, tentar dar de malandro.
Entendeu? Quanto é que a legislação exige que seja o tamanho? Ah, é tal tamanho? Não pode botar menorzinho que ninguém vai perceber. Dá um jeitinho. Faz um esqueminha aqui que eu acho que ninguém vai perceber. Põe um pouquinho menor. Ninguém precisa saber que esse cara é nosso suplente. Esse é o herói de boa parte da população do Paraná e de um pedaço relevante da população brasileira. Então é o seguinte, Moro é uma farsa. Moro é uma farsa, mas uma farsa útil, uma farsa importante para chamar a nossa atenção, que a gente desvia o nosso olhar para coisas que têm menos importância nesse país, para não olhar para as coisas que realmente importam. A gente não discute o fato de mais de metade do orçamento público ser para pagar juros de dívida. Ninguém discute isso. A gente não discute o fato da gente morar no país mais desigual do mundo, segundo vários índices. A gente não discute o fato de que 80% das pessoas que estão presas são pretas ou pardas, são negras. E que boa parte das pessoas que estão presas sem terem sido julgadas ainda. E por terem carregado ali um cigarro de maconha. E enquanto isso, a gente está discutindo ali a pauta que os falsos super-heróis como Moro, uma ambulância vazia, espuma, uma farsa, uma fraude. A pauta que eles definem. Então, essa pauta diversionista precisa de personagens como Moro. Por isso é tão importante ver um personagem desse desmoronar. Ficou até legal. Por que é importante ver? Porque isso lembra a gente do problema maior, que é o problema que a gente não quer ver. E o dia que a gente apontar o olhar como sociedade para o problema de verdade, aí o país tem alguma chance de dar certo. Moro, Tardelli, ele é uma farsa que foi revelada muito útil para a gente, se a gente souber usar da maneira correta. Olha, eu gostaria até de ouvir o Chico, o genial Chico Sá, né, que pode nos dar... O Moro, para mim, é um mal. É um mal que a justiça brasileira criou. Ela entrou num labirinto do juiz protagonista, do juiz Big Brother. E o Moro foi o nosso grande nome nesse aspecto. Eu fiquei até imaginando que ele fosse para um Big Brother. Se ele perder a eleição, ele vai bater nas portas da Globo. Eu não tenho dúvida disso. É. Aí nós vamos ter Moro 24 horas durante alguns dias. Espero que ele seja eliminado. Demore um pouco para ele ser eliminado, para a gente ver o quão nefasto ele foi. Imagina ele no jogo da verdade do Big Brother. Ele foi nefasto, ele foi ruim. Moro foi uma coisa que atrasou a justiça. Ele corrompeu juízes, ele deu aos juízes o gosto de serem arbitrários. O mal que o Moro nos fez em todo o aparato judiciário, que eu falo do aparato judiciário desde o juiz lá de Jurucutu da Cove até o ministro Supremo, né? Todos eles foram afetados. Todos eles foram afetados por esse morismo, por essa situação do super-herói, da sala da justiça, em Moro, We Trust. Quanto que nós vimos isso? Quanto que isso nos causava dor? Essas pessoas não sabem quem elas estão elegendo, quem elas estão falando, de quem elas estão cultuando. E agora a justiça parece estar sendo feita. Moro não vai chegar nem ao Senado pelo Paraná. Ô Chico, antes de jogar para você, deixa eu só complementar aqui uma informação para a nossa audiência, né? O suplente do Moro, que ele quer esconder, né, é o advogado Luiz Felipe Cunha, né, que teria recebido do União Brasil R$1 milhão. E aqui, segundo a notícia do Guilherme Amado no Metrópolis, o União afirmou que o escritório de advocacia do Cunha prestou serviços jurídicos na defesa do Moro em processos, consultoria para pré-candidatos e pareceres sobre regras eleitorais. E aí, procurado o Cunha, né, ele respondeu
Que, na época, o Moro ainda era pré-candidato e, segundo a empresa, não haveria qualquer perspectiva do Luiz ser suplente do Moro nessa disputa do Paraná. Que história! Ô, Chico, eu não sei o que o Moro, ele quase foi. Ele tinha que ter ido para o Novo, né? Não é a cara do Novo? Ele nasceu para o Novo, né? Ele nasceu para o Novo. Não sei... alguma falha na equipe de recrutamento do Novo que perdeu um craque desse, né? Porque o cara ele é a cara do Novo. Mas eu creio, viu, Tardelli? Bom dia, Tardelli. Eu creio que ele tenha colocado o endereço na casa dele, porque ele perdeu aqui em São Paulo, ele tentou dizer que era morador de São Paulo. Ele tentou dizer que era um eleitor de São Paulo na véspera do fim do prazo para mudança de domicílio eleitoral, inventou o endereço de um hotel, tentando dar um truque, tentando enganar a justiça eleitoral, porque ele realmente não se dá bem com o trato com a lei. Se colocar ele e a lei numa mesa, não dá certo. A lei briga com ele, ele briga com a lei. Então, ele tentou aplicar o domicílio eleitoral de um hotel aqui em São Paulo, como se fosse morador da cidade de São Paulo. Não deu certo. Então, para ser candidato no Paraná, acho que ele colocou a própria casa, porque ele ficou com medo de perder também a chance de se candidatar no Paraná. E eu não entendo até agora por que, que a justiça eleitoral, a mesma justiça eleitoral, que indeferiu o pedido dele de ser candidato em São Paulo, deixou a mulher dele, a Rosângela Moro, continuar sendo candidata em São Paulo, uma vez que o domicílio eleitoral dos dois é o mesmo. Até agora eu não entendi essa decisão da Justiça Eleitoral de São Paulo, que manteve a candidatura da mulher do Moro e tirou a candidatura dele. Porque eu acredito, Tardelli, que a decisão deveria ser a mesma, deveria valer já que o Moro não tem residência em São Paulo e não comprovou ter vínculo nenhum com a cidade de São Paulo, a mulher dele, que mora com ele, que é casada publicamente, não é nada que se esconda com o Moro, por que ela mantém a candidatura dela em São Paulo? Isso eu não consegui entender até agora desse casal enrolado aí. Ah, eu diria para você, Chico, que isso é uma das coisas que a gente chama de mistérios da fé, certo? Não dá para entender, né? E o Moro, até enquanto você estava falando, assim, o Moro realmente ele seria do Novo mesmo. Porque ele é um juiz que já veio privatizado. Boa, boa, boa. Perfeito. Boa. Aí, essa é para botar no Twitter depois, hein, Chico? Você que é o rei do Twitter, essa frase: o Moro é do Novo porque já veio privatizado. Isso é espetacular, cara. Deixa comigo, eu darei a fonte, o autor. Devido crédito. Muito bom. Tardelli, eu preciso me despedir de você, mas é tão difícil, né? Porque é tão pena, bom conversar contigo. Muito bom. Não, mas obrigado, é porque a gente sai de um convidado excelente para receber outro excelente, que a Marta está chegando aí para analisar. Inclusive, ó, você fica, a gente se despede aqui, mas continua assistindo aí, que a análise da Marta agora vai ser matadora. Boa. Tá bom? Tardelli, obrigada. Bom dia para você. Beijão para todos. Tchau, valeu, tchau. Tardelli. Tchau, maravilha. Tchau. Chico, você fica aí com a gente, hein? Eu estou doido para essa participação da Marta. Sabe por que eu estou doido para essa participação da Marta? Antes eu só falar assim, galera, estamos com uma audiência espetacular, hein? Espetacular. E eu estou gostando do programa hoje, porque a gente está com tempo para falar sobre coisas super importantes aqui com os nossos convidados, né? Porque às vezes tem tanta notícia para dar uma atrás da outra que a gente não pode se aprofundar um pouco mais. Então eu estou achando e estou recebendo vários comentários nesse sentido também. Mas sabe o que eu queria muito falar com a Marta hoje? Porque uma coisa é você falar ali de improviso, né? Mas a outra é você falar ensaiado, você falar editado, você falar com cortes. Então, teoricamente, as pessoas poderiam, né, contratar Marta ou, né, Martas que existem aí, falar assim, vem cá, me dá a dica aí para quando a Marta for me analisar, ela não conseguir pegar nada disso que eu falei. Aí a pergunta que eu queria fazer para a Marta era exatamente essa. Numa propaganda eleitoral, que é ali o momento onde o cara está super ensaiado, etc., mesmo assim, dá para notar alguém que está
artificial, ou alguém que está, enfim, falando uma coisa que ele não acredita tanto, alguém que está nervoso. Dá para notar essas coisas ou não? É muito mais difícil? Essa era a pergunta que eu tinha para fazer. Boa, Edu, boa. Bom dia, Marta. Então, a gente já começa te recebendo com essa pergunta do Edu. Oi, Vi, um prazer estar aqui de novo com vocês, sempre será. Olha, eu vou ser sincera, eu acho que assim, o ensaio é bem pesado, né? Eu fiquei olhando o do Bolsonaro algumas vezes, porque eu peguei assim, de cara, vamos pensar no que se comunica pior, né? Que é ele, então vamos analisar, porque eu imagino que ele tenha tido mais treino, né? De cara, por exemplo, me chama atenção essa coisa da mão fechada, né? Porque esse é um clássico, assim, não fechar as mãos e tal. Ele está super ali, bem enquadrado, tentando articular um pouco mais, mas por que não falaram para ele tirar essa mão, né, cruzada? Depois eu fiquei pensando que esta mão, que é também uma referência da mão rezando, né, pode ser que quem esteja ali dirigindo o programa tal, acho que isso é uma coisa legal, né? Ele não sabe usar o gesto. Ele poderia ter deixado uma mão parada assim, né, uma em cima da outra, que seria uma coisa um pouquinho mais simpática. Ele ficou com a mão o tempo todo assim parado, então ele não usa gesto, o que dá pouca flexibilidade para a voz, né? Porque daí ele não vai fazer tanta ênfase, tanta pausa. Botam nele aqui, por sinal, né, Eduardo, no Pix, que é onde ele sorri e fala, né? E fala um pouco mais tipo simpático, como se fosse o dono da história, mas ele continua o tempo todo com a mão fechada. Ele tem uma articulação muito ruim, que aí está um pouco melhor, eles devem ter treinado muito. Ele está lendo, né, visivelmente, eu acho que todos ali, talvez com exceção do Ciro, eles leem uma coisa, né, que chama teleprompter, então um TP que a pessoa fica lendo. Ele era muito ruim de ler TP, ele deve ter treinado aqui, para ele poder ler um pouquinho mais dinâmico. Mesmo assim, ele não dá ênfase, ele não dá pausa, a mão, né, abre um pouquinho, depois ela volta. O Ciro me chamou um pouco a atenção, porque assim, ele nessa fala dele, primeiro achei até um trocadilho, prefiro o Ciro, né? Eu fico também achando que falar de voto como preferência, né? Também parece uma coisa, eu prefiro o vermelho do que o azul, eu prefiro... parece uma coisa um pouco assim, que você faça sem nenhuma seriedade, né? Preferência, a escolha do candidato, eu acho que é um pouquinho mais profunda do que preferência, né? Ele e a Simone têm usado essa coisa, não prefira o menos pior, não prefira, né? Agora, o Ciro fala de uma coisa específica lá, de uma fala dele infeliz. Ele é o recordista das falhas infelizes, né? Porque vira e mexe, ele está indo bem, aí ele solta uma frase que ele não deveria. Ele fala da frase tirada de contexto, mas a frase, mesmo no contexto, ela é infeliz, tá certo? E aí ele fala também do dado, que eu não sei quem viu isso. Então também achei estranho ele colocar isso na propaganda, porque para as pessoas entenderem o que é, né? Entenderem que ele falou no meio de uma reunião, uma frase infeliz, porque ele não localiza a história. Então, eu fiquei pensando, quem está vendo o programa e não é uma pessoa super de rede social, não vai entender o que ele falou. E a questão da falta de pausa continua igual. E ali eu acho que teve um erro estratégico de não... Talvez eles não... É óbvio que eles não queriam pôr de novo a história, eles não queriam colocar... Mas então não colocasse essa questão no programa político, exatamente no programa, fizesse uma propaganda específica com as questões para poder ficar claro do que ele está falando. Não sei nem o que vocês acharam disso, mas para mim ficou muito estranho ele falar da questão sem localizar. Não é todo mundo que essa diferença, Marta, de, por exemplo, o Bolsonaro está sentado mais travado ali, né? Aliás, só repetindo para vocês, tá? Vocês, não é possível que vocês não fiquem revoltados com o Bolsonaro usando só mentira mesmo. Essa história do Pix, o Bolsonaro não tem nada a ver com o Pix, zero a ver. Eu não entendo até como o, sei lá,
o TSE não proíbe uma peça como essa. Tinha que ser proibido. Se é mentira, não foi ele que inventou o Pix? Mas olha lá, Júlio, 832. Falar, conhecereis a verdade libertará. Então vamos se libertar sabendo que é verdade. Eu gravei um vídeo enorme, não vou repetir aqui o assunto, tem um vídeo enorme onde eu explico a questão do Pix. O Pix foi feito pelo Banco Central, começou antes do Bolsonaro. Para, é claro, ajuda a vida de todo mundo, mas principalmente para ajudar os bancos que estão hoje em dia sofrendo uma concorrência muito grande do WhatsApp, do Facebook e das plataformas, onde as pessoas estão começando a transferir dinheiro. Então, transformar os bancos em uma plataforma também onde fique fácil. Foi feito para ajudar os bancos com o nosso dinheiro. Tem nada a ver com o Bolsonaro. Zero a ver com o Bolsonaro. Então, o Bolsonaro que bota no programa eleitoral dele isso, ele tinha que ser proibido, tinha que ser vetado esse programa eleitoral, porque é mentira essa história do Pix. É mentira a história do Pix, que foi Bolsonaro que fez isso. Mas a pergunta que eu quero fazer é o seguinte: o Bolsonaro escolhe ficar sentado ali, o Ciro já vai para o em pé. Isso quer dizer alguma coisa ou não? Olha, eu acho que para a leitura de TP, por isso que eu até comentei que eu acho que o Ciro não está valendo, fica muito mais confortável você estar em pé. Apesar que o Ciro podia estar lendo também. Agora, fica tudo artificial, né? Eu concordo com você que, para mim, a questão da verdade, mesmo que ele fala da pandemia, infelizmente, compramos 500, né? 500, ele bota a vacina sem contar toda a atitude dele durante a pandemia, né? A propaganda é realmente toda mentirosa, né? Do começo ao fim, não é à toa que ele começa dizendo que é verdade, né? Falando, pegando um versículo dizendo sobre verdade. Eu acho que dão aquela engessada nele, mas você vê, os outros três, tanto o Bolsonaro quanto a Simone e quanto o Lula, estão sentados, porque é um pouco mais fácil você se mexer, a mobilidade. Só que no caso do Lula e no caso da Simone, eles usam melhor o gesto, eles têm um movimento, eles usam ênfase, é muito diferente, né? O outro está lendo ali as coisas, né? Acho que devem ter falado para ele dar um sorriso, mas assim, é muito pouco natural. Até acho que a fala do Ciro é uma fala bem mais natural. A minha questão aí, ele usa bastante essa expressão de levanta a sobrancelha, abaixa a sobrancelha. A minha questão é que ele começou a falar de um assunto que eu não sei se todo mundo estava atento ao que ele estava falando. Então, eu acho que a estrutura do texto, a estrutura de vamos tratar esse assunto, ela é muito esquisita, porque as pessoas não estavam entendendo, não entendem do que ele está falando, né? Então, eu achei muito ineficiente esse tipo de já citar, tirada de contexto. A frase, mesmo no contexto, ela é ruim, né? Porque ele, não sei se vocês comentaram já aí, Edu, que é uma frase que ele fala no almoço, que ele é elogiado por um empresário por ter feito uma explicação, e o empresário agradece ele, e aí o Ciro quis ser simpático e falando não, quase dizer, é porque a plateia está muito por dentro do assunto, porque a plateia é muito, falei, imagina se eu estivesse falando isto numa favela. Mesmo tirada de contexto, a frase não é boa, né? Lembra um pouco as frases ali do Paulo Guedes, não é uma questão de contexto, né? Tem frase que é ruim independente do contexto. Tudo que você tem que explicar muito, né? É porque, enfim, não funcionou. Senão você não tem que explicar tanto. Mas vamos para o Lula e Tebet agora. Vamos com esses dois que a gente ainda não falou. O que você achou do Lula e depois da Tebet? Olha, eu gosto a do Lula, assim, a hora que ele está gravando, ele está com um bom microfone, então a qualidade da voz não tem um peso. Eu acho que ele usa assim, o gesto, ele tem uma ênfase com as duas mãos, é muito simpático assim, esse jeito dele voltar. Eu acho que o que pega, né, é impossível a gente não olhar um pouco de conteúdo, né? Então, eu acho que o que pega um pouco tem, né, sido uma coisa da campanha, falar muito do passado, né? Muito do que foi e tal. Eu acho que a fala dele é muito mais afetiva, simpática, ele usa bem o gesto, ele usa a ênfase, ele mantém o olhar, tem uma coisa acolhedora, mas eu acho que ele vem sendo, né, a campanha vem sendo cobrada um pouco do que ele vai propor, do que vai ser, porque ele está falando de uma coisa de quase, né, de 10 anos atrás.
Muita, assim, a maioria das campanhas falam do passado, né? Talvez a que fale menos do passado seja a do Ciro, né? Talvez porque também o passado dele está muito longe, eu digo como poder executivo, né? Porque a própria Simone também fala bastante dela, dela prefeita, dela como ela foi no Senado e tal. Então, eu sei que é um ponto muito importante falar do passado, mas o problema é ficar só no passado, né? Então, eu acho uma que ele pergunta, tem... Uma pergunta, Marta, que é importante. Desculpa, que deu uma pausa aqui. Imagina. Eu achei que foi falha minha, não queria ter te interrompido. Foi mais uma pausa que deu aqui. Imagina. Eu já ouvi muita gente falando que, na linguagem atual, esse excesso de zelo pelo estético, ou seja, o fundo muito borrado, um negócio muito cinematográfico, etc., ele tem uma função, mas tem um espaço também... para um negócio que tem uma linguagem um pouco mais, sei lá, celular aqui, entendeu? Um pouco mais... O excesso de correção, né, estética, às vezes não pode distanciar um pouco, ou seja, ficar uma coisa... Pô, o Brasil está passando fome, né? O Brasil está com 33 milhões de pessoas passando fome. Você desce na rua, está todo mundo dormindo ao relento, né? Você está vendo um monte de gente desempregada, você está vendo, enfim, o leite a 10 reais, as pessoas gritando de raiva, etc. Aí, de repente, está tudo ali, fundo borrado, coloridinho e não sei o quê. Tem espaço para, junto com isso, ter também uma linguagem mais assim, informal, sei lá, mais direto, né? Mais no improviso e menos marcada, assim, ou não? O certo é para você não errar. É ir só na boa, assim. Não, eu acho que você tem razão. O jeito de fazer propaganda política é antigo, né? É velho. Absolutamente velho. Porque, assim, se a gente pensar desde que eu comecei, acho que antes até de eu estudar essa questão, né, dos 20 anos que eu estudo, a propaganda era assim. Era essa coisa estética, né? Quando a gente nem tinha tantas facilidades, gravava lá no estúdio e tal... Eu já acompanhei campanha presidencial, era tudo assim, o cara sentado, tudo bem, a qualidade era outra, mas era a mesma coisa que você tem hoje de liberdade, porque você poderia botar uma cena, por exemplo, né, do candidato com uma população, tendo acesso às pessoas, e botar, como a gente disse, quando o repórter faz em off a voz do candidato, né? Continua tudo muito careta, sei lá como dizer, né? Eu acho que até o fato do Lula fazer bem o gesto, dele ter uma expressão facial favorável, mas ele está enquadrado do mesmo jeito que os outros, né? Ele está sentadinho, com paletó e tal. Então, eu acho que tudo deveria dar uma mudada. Eu acho que teria que dar uma... O que a gente vê dos candidatos, tanto dos deputados, é tudo engessado, é tudo a mesma fórmula. Eu acho que você tem coisas clássicas de gesto, ah, então ninguém está com o braço fechado. Não, mas o braço fechado não teria sentido. Mas poderia ser caminhando, poderia ser outra forma, poderia ter sido outro lugar de casa. Nesse ponto, né, o Ciro está em pé e tem um fundo ali um pouco diferente. Mas eu acho que é tudo muito engessado e muito careta. Eu acho que, pelo contrário, eu não imagino ninguém... sei lá, eu abaixo de 30, abaixo de 25, que veja esse horário político, né? Eu acho que nessa geração que é muito da internet, que é muito da dinâmica, do TikTok, vamos dizer, ela não vai aguentar ver isso, né? Porque é tudo muito padronizado, engessado, obedece uma diferença entre os candidatos, quem tem mais habilidade de usar o gesto, de usar a expressão facial, de falar, de ter uma fala um pouco mais afetiva, isso é importante, mas eu concordo plenamente com você. E eu fiquei impressionada quando eu estava vendo, que eu falava, gente, mas eu já vi há 20 anos que eu olho a propaganda dessa maneira. Né? Existem algumas coisas que têm imagem, né? A propaganda também, isso é um pedaço, né? Quando você pega o tempo todo do partido, isso é um pedaço. Mas é muito pouco que eles conseguem fazer, eu acho ainda muito pouco. Não sei. Aí eu pergunto, não sei se isso é uma questão de dinheiro, que tem que fazer menos propaganda, ou tem menos gente trabalhando, eu não sei, porque eu acho que isso é uma questão criativa, né, de como é que você poderia fazer.
Então... Marta, a gente tem um VT que a gente vai soltar agora, que depois a gente quer te ouvir. Eu ouvi o Chico também, estou ansiosa para ouvir o que o Chico vai comentar sobre esse VT. A gente vai mostrar alguns candidatos menores e, digamos assim, pitorescos. Vamos acompanhar. O jogo começou e agora é para valer. Eu votei, de novo eu vou votar. Tiririca, Brasília é o seu lugar. Ah! E aí, Bolsonaro, para presidente! Ah! Caneta azul, azul caneta, caneta azul está marcada com a minha letra. Minha gente, eu como vocês, eu não aguento mais esse congresso murcho. Vem de bengala que vamos subir junto. Tá na hora de fazer o Brasil crescer. Taxista samurai, atirado assim. No estado de Pernambuco, 10, 5, 5, 4. Chico, vai lá, Chico, tua cara, Chico. Uma crônica sobre isso, Chico, vai lá pra gente, ao vivo. Tá chorando. O taxista é demais. Eu tava vendo a hora que o negócio ia bater na testa dele. Nossa, eu também. É demais. Esse eu gostei. O resto eu acho que já teve mais graça, mas a gente foi sabendo, por exemplo, que cada eleição do Tiririca. Ele arrasta mais uns 10, ele elege uns 10 coronéis, ele elege uns 10 péssimos parlamentares. Então, eu acho que o Tiririca, ele lutou a vida toda para usar a música do Roberto, que é a Justiça Eleitoral, e o Roberto Carlos não deixavam. Esse ano ele conseguiu. Mas, gente, eu acho que já deu para... Esses todos tipo são atuais? Eles estão concorrendo agora? Uhum, isso mesmo. Ah, o Tiririca, mas o Tiririca não tinha saído do... Não, ele andou fazendo um discurso de desilusão com a política. Isso. Andou falando... O Carlos Bolsonaro tirou o número dele, o número que ele iria concorrer, passou a ser para o Carlos Bolsonaro, que é o número mais fácil. Uhum. Mas a família Bolsonaro tirou, inclusive, o número do Tiririca, ele estava meio revoltado, mas mantém. Esse festival das candidaturas exóticas sempre existiram, né? O Enéas foi sempre uma dessas estrelas, e o próprio Bolsonaro. O Bolsonaro, a gente não, esquece, mas o Bolsonaro era um candidato desse, era um desses candidatos que funcionava para o Legislativo. Para o Legislativo, mas ele era esse candidato exótico, o cara que vai lá e fala: ah, vou matar todo mundo, vai ser arma para todo mundo. Isso era, até 2018, a típica candidatura exótica, a candidatura folclórica. E no pacote da tal da nova política, do novo modo de fazer política, etc., etc., toda aquela ladainha que a gente ouviu em 2018, esses caras passaram a se eleger. Eleger no executivo, né? Porque até então você tinha esse tipo de voto muito bem aceito no legislativo, ali para deputado estadual, deputado federal, e ficava por isso. Mas o Bolsonaro, ele é, na real, ele é o primeiro candidato exótico, o primeiro Enéas que vinga na presidência da República. Então, hoje em dia, em vez de rir, eu tenho muito cuidado com essas candidaturas, porque eu fiquei muito... Depois que o bolsonarismo trouxe essa descarga inteira de desgraça para nossas vidas, né? Para a vida do país, eu prefiro ficar muito com o pé atrás e rir menos dessas candidaturas, porque acabam sendo eleitos e carrega o voto, Tiririca, né? O Tiririca se elege, ele elege mais 10 com o coeficiente de votos dele. Então, são caras que vão ajudar lá a tirar direito dos trabalhadores nas votações da Câmara, que vão votar só a favor do agro, a favor do veneno na comida. Então, esse folclorismo eu adoro, mas do Zorra Total. E só lembrando, e vamos,
E vamos lembrar do presidente da Ucrânia, vamos lembrar do Salvini, vamos lembrar de tantas... Isso não é uma característica brasileira, não, Lu. Em vários lugares do mundo, né, você tem esses personagens toscos e que antigamente viravam vereador, né? Aí, de repente, começaram a virar deputado estadual, federal, prefeito, presidente. Governador, e em vários lugares do país. O Trump, de certa forma, é isso. Uhum. O Trump, de certa forma, é isso também, né? O Bolsonaro, ele era o cara do palco da Luciana Gimenez com aqueles absurdos, falando mal de gays, falando mal de negros, falando mal... O Bolsonaro é a glória, ele é a glória máxima desse tipo de candidatura. Ele é a candidatura mais exótica que chegou mais longe. Né? Quer dizer, ele e o Trump, né? De certa forma, eles são muito parecidos. Eles eram candidatos que o CQC tirava onda, que ia no palco do Super Pop e falavam contra os gays, faziam aquelas piadas, falavam contra as mulheres. Esses são os caras que estão vingando. Então, pode até rir, mas tomar muito cuidado com essa gente aí. Vamos ouvir a Marta agora. Tem uma agora, coisa... Então. Eu queria até perguntar para o Chico, que é bem interessante. Eu lembro quando o Tiririca se candidatou a primeira vez, que eu fui tomar café na padaria, e o moço que eu conversava sempre falou: ah, eu vou votar no Tiririca, é voto de protesto. Então, é curioso, porque essa coisa do protesto... Eu falei, mas eu não sei, protesto, mas você vai estar elegendo ele, um monte de gente, se você está elegendo alguém que você tem alguma admiração, você acha que vai poder brigar por alguma causa sua, porque muitos desses engraçados ficam com essa coisa do voto que eles chamam de protesto, né? Que eu não consigo entender, porque um protesto é uma alienação a se interessar pela política, eu não sei muito como é que explica isso, mas eu vejo muito frequente... Ótima a tua reflexão. Esse tipo de voto seria mais ou menos um voto de protesto, quando era na cédula, que o cara anotava lá, votava no cacareco, no macaco-tião. Esse voto ele não elegia ninguém, ele não elegia o cara que vai tirar até os direitos depois. O Tiririca votou a favor de tirar os direitos do cara da padaria. O cara do balcão da padaria perdeu os direitos trabalhistas por conta dos tiriricas. Então, protesto algum. Agora, quando você votava no papel, na cédula, você votava no macaco-tião, votava no, lá em Pernambuco, no cacareco, quando você votava no Ceará, você votava no bode ioiô, o bode ioiô chegou a ser eleito dessa forma folclórica no Ceará, mas eleito de maneira simbólica, eu digo, igual o macaco-tião no Rio, aí tudo bem, você desperdiçava seu voto, mas poderia ser um protesto, era uma coisa engraçada e tal, mas agora não, você elege o cara que vai tirar dinheiro do SUS. Uhum. O Tiririca votava contra o SUS, então não tem graça nenhuma, é o cara que votou para você na zona rural não se aposentar nunca. Então, não tem graça não, minha gente. Isso aí é para tirar teus direitos. É o cara que vai votar com a bancada ruralista. É o cara que vai se aliar, vai votar pelas armas, vai votar em tudo que não presta. É isso. Então, não tem protesto algum nisso. Tá protestando contra você mesmo. Eu acho até o seguinte, e eu vou falar um negócio agora que eu sei que é super polêmico. Você está mega revoltado, você quer protestar geral, nada te serve, anula o voto. O voto não te indica. Perfeito. Anular o voto serve para isso. Eu sou absolutamente contrário às pessoas anularem o voto, mas o voto no Tiririca não é um voto nulo. O voto no Tiririca não é um voto nulo, entendeu? Eu tenho falado isso, tem gente que fala assim, não, mas eu odeio, eu não gosto do PT, não sei o quê. Eu sei que o Bolsonaro é um genocida, eu sei que ele só fez... coisa que eu sei que ele desrespeita as mulheres, mas eu não gosto do Lula. Eu falei, então anula o teu voto, cara. Tu vai votar nesse cara que você sabe que é esse caos? Anula o teu voto. Entendeu? Pô, então, o protesto não é o Tiririca. Novamente, eu não sou um cara que acha que as pessoas deveriam anular o voto. Você deveria entender que quando você não se interessa, né, por política, Platão dizia isso, alguém que se interessa
né, vai dar as cartas por você. Você deveria tentar escolher entre todas as opções aquela que mais... Agora, se você chegou num ponto onde nada te serve, o voto nulo serve para isso, e não o Tiririca, e não o Bolsonaro. Entendeu? O nulo serve para isso. Perfeito. É exatamente esse voto. Essa questão do nulo, eu também acho. Mas essa questão do nulo é bem discutível, né? Porque às vezes a pessoa fala, você vai votar no menos pior? Porque assim, se país democrata, não seria obrigatório o voto. É obrigatório aqui, que já é uma, né, já é uma questão. Se é obrigatório, porque eu, assim, eu, por exemplo, acho que eu nunca anulei. Eu também já nunca. Votei muitas vezes em quem não gostaria, mas eu estava, de fato, escolhendo o que era menos pior. Eu estava ali, eu me lembro uma vez que eu não sei nem se eu votei, não sei se eu votei no Fleury, porque era maluco, não me lembro. Mas eu acho que eu fiquei lá estudando. E é incrível, né, você pensar que você não tem um deputado estadual, um deputado federal. Eu estou aqui, eu, por exemplo, tenho 5 para votar, eu estou escolhendo em quem eu vou votar. Então, você não tem o trabalho. Você não tem o trabalho de pesquisar, você vai ter alguém. Então, também essa coisa que virou fácil de você dizer que você está protestando, anulando, quer dizer, é pouco trabalhoso. E aí tem, né, as pessoas que vão votar no seu primeiro turno na Simone e no Ciro, quer dizer, tem uma questão, porque tem gente que já está pensando no seu segundo, e tem gente que está só assim, ai, eu quero, né, tirar o problema da frente, aqui eu resolvi. 3 semanas depois você tem um outro problema. Né? Por que você precisa retardar e não resolve logo no primeiro momento essa questão, né? Então, eu acho que, assim, como é que você escolhe e a opção de você ir, eu acho que, muitas vezes, sendo o voto obrigatório, eu também prefiro dizer que não é protesto, é melhor anular. Mas será? Você tem aí meses para pensar e não consegue, né, escolher ninguém? As pessoas não têm esse interesse de procurar alguém que possa, né, de alguma forma, ele se identificar. E eu, por exemplo, que já tenho, eu gostaria, às vezes, de reeleger quem eu votei na primeira vez, que eu falo, ah, fez um ótimo mandato e tal, de eu falar, ah, será que é momento de eu votar em outro? Quer dizer, é isso, e acompanhar o seu, né, o seu candidato, seu deputado estadual, seu deputado federal, para saber se ele merece ter o voto de novo ou não. Eu não entendo esse, porque tem ainda muito presente, né? Eu vejo, eu dou aula, meus alunos de 20 anos, ah, eu não gosto de política, ah, não me interessa. Aí venho eu com aquele discurso, tudo é política, precisa se interessar, você não vai perder. Ela perde uma hora no Instagram, mas não vai entender de política, não precisa entender de política, né? Precisa se interessar o mínimo, precisa fazer valer o seu voto, né? Então, eu meio me impressiono com essa questão da escolha dos candidatos ou da não escolha, né? Bom ponto que você trouxe para a gente mais uma vez. Marta, eu preciso me despedir de você. Nossa audiência te adora, viu? Você chega aqui, é incrível. Todo mundo falando. Mas obrigada, viu? E a gente te aguarda. Eu que adoro estar com vocês. Sempre aprendo e é uma discussão para mim sempre rica, porque a gente tem que ficar sempre, né, podendo ter momentos de reflexão sobre determinadas questões, né? É verdade. E quando você está por aqui, é isso que você proporciona para a gente. Obrigada, boa semana para você. Obrigada, boa semana. Beijo, Chico. Beijo. Beijo. Tchau, Eduardo. Tchau, querida. Beijo. Chico, vou me despedir de você também, meu amigo. Obrigada. Ô, semana está só começando, querido. Chico. É um até breve. Não é uma. Né? Não é. Agora sim, agora não, sim. Tchau, adeus. Adeus. Até breve. Até Chico logo. Charme, boa segunda para você. Um beijo. Bom dia. Valeu. Bora lá chamar a Silvia, então. Silvia Colombo pronta para falar com a gente também, agora já com o resultado. O assunto do dia, importantíssimo. Importantíssimo, né? O plebiscito, a votação da nova Constituição no Chile, né? Foi rejeitado pela população com uma ampla vantagem, né? Ô, Silvia, e o queria entender de você o que que... Bom, você vai contar os bastidores, é claro, para a gente, né? Mas também o que que significa essa rejeição, né? Que sinal esse resultado traz em relação ao Chile. Sim, bom dia, Vivian, bom dia, Edu. De fato, foi um resultado contundente, já se esperava, as pesquisas já vinham indicando que a rejeição à nova carta tinha uma vantagem, mas não indicava uma vantagem tão grande. E isso, obviamente, significa uma derrota para o governo, num primeiro momento,
porque o Gabriel Boric, o presidente de esquerda do Chile, sempre abraçou essa causa de mudar a Constituição do país, de substituir a Constituição atual, que é da época da ditadura militar. Então, o presidente Boric é muito identificado com essa reivindicação por uma mudança da Carta Magna. Porém, ontem, os chilenos foram às urnas e disseram não à carta que foi redigida pela Assembleia Constituinte eleita em 2021. Essa Assembleia Constituinte foi formada por legisladores, em sua maioria, independentes. Era uma constituinte que foi considerada bastante moderna por ser paritária, por haver cotas para as nações indígenas. E saiu uma constituição bastante progressista e à esquerda. Isso desagradou boa parte da sociedade. Como o voto era obrigatório nesse domingo, diferentemente de em outras eleições, mais gente foi votar. E aí a gente pôde ver o que, de fato, os chilenos pensam dessa constituição. Existem algumas chaves para entender por que ela foi rejeitada. Antes de mais nada, eu chamaria a atenção para o fator desinformação, porque eu ouvi de muita gente nas ruas de Santiago ontem argumentos falsos, argumentos baseados em mentiras sobre por que eles estavam votando a rejeição. Entre eles, por exemplo, que com a nova Constituição iam entrar livremente todos os imigrantes, todos os venezuelanos, enfim, que não ia ter mais controle de fronteira, ou que os indígenas do sul do país iam tomar as terras dos proprietários, porque lá no sul do país existe uma tensão com grupos indígenas. Enfim, houve muita desinformação nessa eleição, de um modo geral. Então, eu acho que esse é um dos fatores importantes. Depois, eu acho que, de um ponto de vista mais pragmático, o Chile mudou. O Chile de 2019, aquele que foi para as ruas, que foi pedir melhores aposentadorias, melhor previdência, melhor acesso à saúde, educação, é um Chile diferente do Chile de hoje, anos depois, com mais problemas sociais, com o impacto da pandemia muito grande na economia, uma inflação alta para os padrões chilenos, está em 13% ao ano, o desemprego aumentou, precarização, de fato, há um aumento de imigração, mas isso já é uma tendência dos últimos anos. A questão é que o governo não tem conseguido dar oportunidade para essas pessoas, e, de fato, a criminalidade. Então, é um Chile diferente que foi às urnas ontem com relação ao Chile que foi protestar em 2019 e até do Chile que votou em Boric. Os problemas estão mais urgentes. Eu acho que as pessoas votaram pensando muito em questões pragmáticas, pensando, será que essa Constituição vai resolver os meus problemas imediatos? Vai aumentar o meu salário? Vai significar uma boa aposentadoria? E não viu essas respostas na Constituição, porque a Constituição, como foi escrita no ânimo de legisladores um pouco ativistas, muito engajados nas causas de gênero, de diversidade, de meio ambiente, os eleitores foram mais pragmáticos, acharam que isso era muita poesia e pouco pé no chão com relação aos problemas deles, né? Essa é um pouco a minha sensação aqui em Santiago, ouvindo as pessoas que votaram nas filas. De fato, era muito claro durante o dia a quantidade de pessoas que estavam indo votar pela rejeição. Inclusive mulheres, inclusive pessoas que votaram no Boric não gostaram do resultado final desse texto. Um voto obrigatório, essa do plebiscito. Mas vamos falar agora, vamos atualizar as informações aqui, né, Silvio, do atentado contra a Cristina Kirchner, né, pelo brasileiro Fernando Andrés. Agora, a novidade que a gente tem, você vai contar um pouco mais, é claro, é que a namorada dele também foi presa, acusada de ter participado do atentado. É isso, ô Silvio? Exatamente. A namorada foi presa ontem, no domingo, a pedido da juíza que está investigando o caso, a princípio por conta de indícios de que ela poderia estar envolvida, que foram encontrados no celular
do agressor. É, a gente ainda não sabe que tipo de evidências pode haver aí, mas a ideia é conversar com ela sobre, indagá-la sobre essa questão do discurso de ódio, de coisas, de postagens que eles fizeram e que foram deletadas das redes sociais, né? As pessoas estão como loucas tentando encontrar os traços do que eles falavam, o que eles pensavam e não estão conseguindo. Agora a gente deve ter um avanço aí na tentativa de esclarecer se esse foi um crime isolado, se esse ativista agiu por conta própria ou se havia ajuda de outras pessoas, se lá mesmo no local do crime havia alguma ajuda logística a ele, e se havia algum aparato político por trás dele. Se essa hipótese se confirmar, a gente vai estar diante de um problema mais grave. Agora, se foi uma espécie de lobo solitário, ainda que com a participação da namorada, eu acho que a atenção tende a diminuir um pouco. Outra coisa que ocorreu no fim de semana foi a oposição levantando a voz contra o governo, chamando a Cristina de oportunista por estar usando esse ataque a ela como motivo para convocar multidões, enfim. Isso foi forte no fim de semana, assim como a presença dos manifestantes, dos apoiadores peronistas, que desde sexta-feira não saíram das ruas, né? Na sexta teve uma grande mobilização em solidariedade à Cristina, e durante o fim de semana havia muita gente ali no térreo do edifício onde ela mora, fazendo ali o aguante, como se diz na Argentina, né? Aquela coisa de apoiar, um pouco como as pessoas no acampamento do Lula faziam do lado de fora da prisão, né? Ela saiu só na sexta-tarde, não há registros dela ter passeado no fim de semana nem nada, o filho foi visitar, o presidente Alberto Fernandes foi visitar na sexta-feira. Enfim, agora é o momento de tentar esclarecer o mais rápido possível esse crime, se for possível, e ver as consequências políticas. A gente precisa lembrar que a Argentina tem eleições no ano que vem. Então, não há maneira disso não se politizar, disso não se tornar elemento na campanha eleitoral da Argentina no próximo ano, né? Tanto pelo lado do governo como do lado da oposição. Beleza. Tá bem, Silvia, obrigada por todos os esclarecimentos mais uma vez. Um beijo para você, boa semana e até logo mais. Um beijo, até logo. Maravilha, vamos lá. É isso aí, Vivian. Gente, olha só, o Jamil não conseguiu entrar aqui hoje, tá? Chegou? Chegou, já. Ah, então, Jamil. Já? Já, vamos já, já? Já, mil. Já, então vamos. Ê, piadinha infame essa, hein? Mas Jamil. Olha o Jamil hoje ao ar livre. Ah, que espetáculo. Novidade pra gente. Então, deixa ele falar o que ele tem para falar e depois eu vou dar uma provocada na audiência. Eu e Jamil, com algumas coisinhas aqui. Mas primeiro deixa o Jamil falar o que ele tem para falar. Fica aí, hein? Fica aí que é coisa boa, hein? É coisa boa. Mas vamos só aqui antes num outro assunto. Na verdade, tem muito a ver com a política externa brasileira. Bom dia, Vivian. Bom dia, Edu. Bom dia a todos. Bom dia. Eu estou num jardim aqui porque acontecem essas coisas na Suíça que o prédio desliga a luz do prédio de vez em quando para fazer obra em algum apartamento. E aí, obviamente, não avisam a todos. Mas, enfim, isso é questões de países que não têm recursos, né, Edu? Tipo a Suíça. Mas vamos em frente. Olha, a história é a seguinte, nós temos aqui na ONU um sistema pelo qual a sociedade civil pode participar dos debates de forma oficial. Aí você ganha status consultativo no ECOSOG, na ONU, etc. E normalmente isso é destinado a ativistas de direitos humanos, a indígenas, movimento negro, etc. Mas, desde o início, basicamente, do governo Bolsonaro, tem uma entidade, Edu, Vivian, que tem tentado com muita insistência entrar na ONU também, que é basicamente os juristas evangélicos do Brasil. Quem são os juristas evangélicos do Brasil? A Najure, no caso, a Associação Nacional desses Juristas, que dizem ser suprapartidária, que dizem que não tem nenhuma relação com um governo ou com outro. Mas olha só, vamos colocar aqui pelo menos alguns fatos. Primeiro deles, homenagearam Damares Alves, pastora, né, que até pouco tempo liderava a pasta de direitos humanos, tão fundamental num país,
com violações gravíssimas de direitos humanos. Então, você tem isso. A Najuri, que tem uma relação também privilegiada com muitas das instituições americanas, que, olha só que coincidência, apoiam Donald Trump, mas também mera coincidência. E aí a Najuri, Edu, querendo entrar com esse status especial na ONU, para quê? Para poder influenciar na agenda internacional, para poder ser, na verdade, mais uma voz desse ultraconservadorismo no que se refere aos direitos humanos. E na sexta-feira eles foram vetados, eles não conseguiram essa adesão porque não conseguiram explicar exatamente o que é que vão fazer na ONU. Esse é o que os governos estão basicamente perguntando para a Najuri já há vários meses. Olha, ok, mas uma vez lá, qual é a pauta de vocês? Vocês defendem o quê exatamente? E qual é a participação internacional que vocês têm de forma tão enfática que merece estar na ONU? Como a resposta é insuficiente, Edu, infelizmente, para eles, pelo menos, não conseguem essa adesão. Vale lembrar que várias outras entidades brasileiras fazem parte, várias outras entidades brasileiras foram aceitas já nos últimos anos, ou seja, não é uma implicância contra o Brasil, é uma implicância justamente como uma entidade que, para muitos aqui na ONU, aparenta ser um braço, vamos dizer assim, da sociedade civil para apoiar justamente algumas das políticas do atual governo Bolsonaro. O ponto é, e aí agora eu vou falar até de uma maneira mais ampla, né, Jamil, da Igreja Católica também, olha, historicamente, das igrejas evangélicas, existe um projeto de poder, né? Existe um projeto de poder por trás dessas instituições todas. E, novamente, estou me referindo também, né, à Igreja Católica ao longo de toda a história, em relação, sim, a essas igrejas evangélicas que cresceram muito, principalmente as neopentecostais, que cresceram demais e tem templos assim que são... Você não acredita. Aqui em São Paulo, você vê num quarteirão um monte de gente dormindo no chão, um monte de gente passando fome, etc. E no quarteirão seguinte, um negócio que você não acredita, que está vendo tanto luxo, tanto dinheiro, tanta pousando helicóptero, aquelas maluquices assim, né? Existe um projeto de poder. E eu acho que a gente tem que ficar atento como sociedade quando esse projeto de poder começa a ganhar força. Porque, novamente, ninguém tem que ser comandado, né, por instituições que são, direcionadas ali, que são dirigidas por pessoas da denominação X ou Y, da católica, da evangélica, de não sei o quê. O Estado deveria ser laico, né? Eu falo que deveria ser laico porque em vários lugares legalmente é laico, mas quando você vê, entra em todas as salas, tem um crucifixo atrás, todo mundo vai com a Bíblia para poder votar e etc. Então, enfim. Jamil, eu não vou contar grandes detalhes para quem está nos assistindo, tá? Porque faz parte... Faz parte do objetivo criar, né, essa expectativa, né? Mas eu queria comunicar para vocês, olha só, vocês que estão nos assistindo, tem um público grande nos assistindo aqui, temos mais de 11 mil pessoas nos assistindo ao vivo aqui, tá? Eu queria falar para vocês que nessa sexta-feira passada o Jamil Chad e a Petra Costa, brasileira indicada ao Oscar, fizeram uma entrevista que é uma entrevista histórica. Histórica. Uma entrevista com um personagem muito importante de uma operação que mudou os rumos da história desse país. Uma operação que da imagem que ela tinha inicialmente para a imagem que ela tem hoje, já mudou muito, mas que ainda pode estar essa imagem de hoje longe da realidade dessa operação. Uma operação, repito, que mudou a história desse país e cuja história real pode ser muito diferente do que a grande maioria da população brasileira acha.
Eu tinha esperado acontecer essa entrevista para a gente garantir que ela já estava conosco, os arquivos, os cartões, as imagens, o áudio, para poder soltar essa notícia que é breaking news, que é uma bomba, que é realmente uma coisa muito relevante. O ICL vai dar, de uma maneira inédita e exclusiva, uma entrevista que traz revelações que vão mudar a visão das pessoas em relação à operação que mudou a história política e, por que não dizer, a história, ponto. Estamos falando aqui do Brasil. Então, se preparem, agora entra a fase de fazer a edição de imagem, de áudio, para ficar, enfim, um conteúdo jornalístico de primeiríssima qualidade. Lembrando, Petra Costa, brasileira, indicada ao Oscar por Democracia em Vertigem, e Jamil Chad, um dos jornalistas mais conceituados do país, fizeram uma entrevista que vai fazer história. E eu passo para o Jamil. Feliz de ter conseguido realizar a entrevista, Jamil? E qual a importância, sem entrar em grandes detalhes, que terá a revelação dessa entrevista? Edu, eu vou te dar um detalhe só, que não tem nada a ver com o conteúdo, mas só para você entender a dimensão que foi essa conversa. Foram mais de 3 horas de conversa. Era para ser uma conversa relativamente rápida e, de repente, a gente entendeu que, de fato, era uma revelação e era um relato extremamente detalhado e extremamente profundo de algo, como você falou, que aconteceu no nosso país. Foram mais de 3 horas de entrevista e, normalmente, a equipe que filma, que faz o som, está ali fazendo, está fazendo o trabalho deles de forma muito profissional, mas não se envolve na entrevista em si. Quando as 3 horas acabaram, Edu, quando a entrevista acabou, eu olhei para o pessoal que estava na equipe filmando e um deles não se aguentava de emoção do que ele tinha ouvido. E ele falava, eu não acredito que eu acabei de ouvir tudo isso. Ou seja, a própria equipe, né, que estava ali trabalhando da forma técnica e profissional, absolutamente em choque com o que o relato trazia. Então, no caso da Petra também, obviamente, eu tenho mais de 20 anos como correspondente, mais de 25 anos de jornalismo. Às vezes a gente sabe quando, obviamente, é uma entrevista que é profunda e que muda a vida daquela pessoa que está dando a entrevista, e essa foi uma dessas. Aquela entrevista que todo mundo, terminamos aquelas 3 horas, exaustos, mas não exaustos só fisicamente, emocionalmente, de ouvir tudo aquilo ali. A pessoa que nos contava, a família dele, nós que estávamos entrevistando e a equipe técnica toda. Ou seja, é algo extremamente forte que vem por aí, Edu. Isso, e a gente está tomando todas as providências em relação até a parte jurídica, conversando com todos os nossos advogados para se proteger. A gente está falando de coisa muito séria, de coisa muito relevante. A gente está dando todo o tratamento jornalístico que tem que ser dado para algo do tamanho da relevância dessas revelações, e vocês se preparem, que muito em breve, provavelmente já no novo estúdio, vocês vão assistir uma daquelas reportagens que fica guardado, na história do jornalismo. Aguardem. Parabéns já, né, Jamil e Petra, por terem feito, né, essa conversa, por terem realizado essa entrevista. Vivian, se prepare. Estou muito ansiosa também, já aproveito para dar os parabéns aí, e muito interessante essa fala que você trouxe da equipe de reportagem. A gente sabe o quanto isso é significante, né? Uma das pessoas, né, que participou da entrevista ficar dessa maneira, a gente já imagina o que vocês vão trazer para a gente. Ô, Jamil, antes da gente encerrar, eu queria só que você desse uma rápida passada, por favor, porque hoje a gente teve aí a escolha da primeira-ministra, né, da Grã-Bretanha, então é importante que, do Reino Unido, então é importante que a gente fale disso aqui, né, ela que substitui Boris Johnson, que renunciou ali no começo de julho, né? Então você pode dar uma atualizada para a gente, por favor? Com certeza, ela era a favorita, Liz Truss era a favorita para assumir esse cargo, ela vinha fazendo uma campanha extremamente intensa nas últimas semanas, inclusive
com política externa, falando de Rússia, enfim, se posicionando como uma chefe de governo, como ela queria ser, como de fato acabou se transformando. Agora, ela recebe um país, Vivian, com uma pilha de problemas, o primeiro deles, a inflação, que é algo que toca hoje a Europa toda, mas especialmente o Reino Unido. Vale lembrar que hoje mesmo, e isso acontece ao mesmo tempo, a Alemanha está anunciando um pacote de 65 bilhões de euros para ajudar a população a lidar com a inflação. Então, para vocês terem uma ideia, esse é um problema continental e especificamente no Reino Unido. Essa vai ser, obviamente, um trabalho muito grande dela. Segundo, é obviamente ainda o abalo sísmico ainda do Brexit. É uma decisão que a gente sabe muito bem como foi polêmica e como foi, alguns acreditam, inclusive, manipulada, não manipulado o voto, mas que todo o processo das fake news ali começou justamente naquele momento daquela campanha, e hoje o Reino Unido que tem de lidar ainda com esses impactos do Brexit. Então, outro capítulo gigantesco que ela vai ter de resolver. E o outro capítulo, obviamente, é a questão da recuperação econômica do Reino Unido. Enfim, ela desembarca num momento extremamente tenso doméstico e não preciso nem comentar com vocês como vai ser o desafio dela em relação à política externa, justamente com a Rússia, numa situação dessa. Só para vocês lembrarem, Londres é a segunda capital da Rússia, pelo menos para os magnatas, ou seja, aqueles que deixaram Moscou e foram se instalar em Londres, ou seja, a situação da Rússia toca diretamente a capital britânica, toca diretamente todo o contexto político e econômico do Reino Unido. Ela vai ter um trabalho enorme pela frente. Boris Johnson, que eu até posso te dizer, uma vez entrevistei Boris Johnson, como ele era ainda prefeito de Londres, ele chegou à entrevista, Vivian, de bicicleta, parecia, puxa, um cara, né, razoável, etc. Aí você descobre que, de fato, ele deixa um país extremamente caótico, complicado para Liz Truss. Bom, Jamil, obrigada. Que bom que você conseguiu conversar com a gente. Ficamos aqui na ansiedade, né? A nossa audiência já te esperando. E que bom também que você e o Edu já trouxeram também essa novidade. A gente está ansioso para acompanhar a reportagem. Beijo para você e bom dia. Valeu, meu irmão. Beijo para vocês todos, Edu. Viva, bom, tudo de bom. E tem gente falando, mas pô, por que que gera o suspense, não sei o quê? Gera o suspense por dois motivos. Primeiro, porque a gente precisa ter, né, a audiência, a relevância e o alcance que revelações como essas precisam ter. São revelações que dizem respeito a uma operação que mudou a história deste país. E, em segundo lugar, por que que a gente já não revela o negócio? Porque existe toda uma preocupação, quando é algo desse tamanho, para você estar resguardado, né, legalmente, para você, enfim, estar com o cuidado necessário jornalístico que uma reportagem como essa merece, e para que tudo aconteça de uma maneira que, enfim, não jogue fora todo o valor jornalístico que tem uma reportagem como essa. Então, está sendo feito. E você, o ICL não veio para brincar, não. O ICL não veio para brincar. O ICL veio para enfrentar, né, um sistema que esconde, por exemplo, um escândalo de 107 imóveis comprados pelo clã do presidente da República nos anos em que ele foi, em que ele participou da política, sendo que metade desse patrimônio é comprado com dinheiro vivo. Como é que pode isso ser escondido? Como é que pode uma mídia dessa, né, existir assim, soberana, hegemônica, sem ter ninguém para poder contrapor isso? O ICL não veio para brincar. O ICL não veio para brincar. Veio para fazer as coisas da maneira mais séria possível e mais responsável. E é essa responsabilidade que nos exige que sejam tomados todos os cuidados antes de sair com essa reportagem. Mas só para dizer assim, Petra Costa com Jamil Chad, não vem coisa pequena por aí, não. É material exclusivo, né? Essa é uma reportagem feita exclusivamente pela equipe do ICL. Então, podem aguardar que vem coisa importante por aí. Isso aí. Né? Vamos chamar o Juca, então? Vambora! Vamos bater um papo com o Juca mais uma vez. Segunda-feira, dia de receber Juca Kfouri. Bom dia! Bom dia, Vivian. Bom dia, Edu.
Bom dia, cara. Eu sempre, quando a gente chama o Juca, né, a gente tem uma pauta aqui, mas eu gosto quando o Juca já vem com o então dele e sugere a pauta, que dificilmente a gente consegue saber o que está na cabeça de Juca Kfouri. Então, por favor, Juca, então, reticências, quero te ouvir. Boa. Então, aí é que está, quem sugeriu a pauta foram vocês e o Jamil. É claro que eu me inscrevo entre os ansiosos por ver essa reportagem, porque juntar Jamil e Petra, com alguém contando bastidores desta operação, que, como disse o Edu, né, teve, infelizmente, a importância que teve na vida brasileira, quer dizer, fomos vítimas de um golpe judiciário absolutamente extravagante. Né? Eu estava pensando esse fim de semana, Edu, será que o Sérgio Moro não é capaz de fazer nada dentro da legalidade? Nada! Porque nem a candidatura dele, que ele tentou em São Paulo, que a legislação disse, não pode, você não tem endereço aqui na cidade, aqui no estado, para ser candidato. Aí volta para Curitiba. E lá em Curitiba, na terra dele, a justiça eleitoral da terra dele, onde ele aparentemente reina, diz, não, está tudo errado, está tudo fora da lei. Um juiz de direito. Quer dizer, e este homem que virou ministro da Justiça, do vitorioso, é o responsável por ter encarcerado aquele que estaria terminando a sua terceira gestão como presidente da República. Então, eu me pergunto, né, se ele não é capaz de fazer nada dentro da lei, nada, rigorosamente nada, vai ver, ele não tem carteira de motorista e dirige. Era bom ver se ele tem. E, ao mesmo tempo, surge uma nova revelação que, pelo que você diz, vai abalar estruturas sobre esta Operação Lava Jato, que a nossa mídia comprou como se fosse verdade, da mesma maneira que comprou a história da escola base. É uma tristeza, né? Mas estou ansiosíssimo por ver mais detalhes, né? Porque eu achava que a Intercept tinha liquidado esse assunto, que não havia mais nada, pedra nenhuma a colocar sobre esse túmulo. Mas, pelo que vocês estão me falando, e vindo de Petra Chaves e de Jamil Chad, é alguma coisa realmente palpitante. Petra Costa, não é pedra só que tem, não, é Petra que tem para colocar, viu, Juca? Petra. E aquela história. Isso, Petra Chaves, né? Petra Costa. Não teríamos, né, uma entrevista. Vocês viram o Jamil falando, da boca do Jamil. Ele falou o seguinte: falou: olha, as pessoas estavam assistindo a entrevista, falaram o seguinte, ali gravando, falaram: eu não acredito que eu participei disso aqui que foi falado hoje. Três horas de entrevista. Eu vou falar mais um bastidor para vocês da entrevista. A pessoa que foi entrevistada, né? E quando eu digo a pessoa, não digo o gênero aqui da pessoa ainda, a pessoa que foi entrevistada, mais de uma hora ela não conseguia falar, emocionada das revelações que ela estava fazendo e tensa também das revelações que ela estava fazendo. E uma peça que é mais do que chave, tudo isso que aconteceu com a operação. Então, assim, volto a repetir, Petra Costa e Jamil Chad não colocariam o nome, a história deles, né, assim, a serviço de algo que não fosse tão relevante como isso que a gente tem para mostrar. O Edu, agora, lamento, mas farei eu as perguntas. Você tem ideia de quando a gente poderá ver essa entrevista? A gente está querendo na semana que vem, tá? Fazer. Quais as decisões que a gente tem que tomar, Juca? Primeiro, né, se a gente vai fazer uma exibição, vamos supor, de 50 minutos, né, porque a gente vai editar essa uma hora, ou vai fazer uma série, né, de reportagens de, sei lá, 3 de 20 minutos ou alguma coisa assim. A gente está vendo também para ter toda a proteção jurídica de poder fazer as revelações que a gente vai fazer
aqui também, né? A gente está vendo toda a parte técnica mesmo, né? De como é que vai fazer essa produção, a parte de som, de imagens, etc., para ficar com a melhor dinâmica possível. Então, aí entra também o trabalho da Petra, que é uma das diretoras mais aclamadas no mundo dessa parte de documentários, etc., a parte do Jamil, de ver quais as partes que mais importam, e também do Maurício, que é o nosso diretor aqui de programação, de todas as pessoas envolvidas aqui no ICL. Mas a ideia é que na semana que vem a gente já possa, enfim, veicular essa reportagem. Não preciso dizer isso para você, porque você é experiente o suficiente para responder. Não, Juca, isso eu não posso te responder. A entrevista foi gravada fora do Brasil? Sim. Ok. Muito bom. Bom, Juca, agora eu vou para a pauta, tá, Juca? Que a gente quer ouvir pauta. Ô, Vivi, a começar pelo seguinte, para deixar o rubro-negro aí quieto. Não, nem fala, Juca. A 25ª rodada do Campeonato Brasileiro não foi uma rodada, foi um estacionamento. Ficou tudo parado. Tudo estava de um jeito e tudo permaneceu do mesmo jeito. Só que para o Flamengo, assim como para Bolsonaro, tudo ficar no mesmo lugar é ruim, e para Lula é bom, para o Flamengo, tudo ficar do mesmo jeito no Brasileiro é ruim, e para o Palmeiras é bom. Exatamente. Ô, Juca, mas eu queria te ouvir falar sobre essa denúncia da revista Piauí do Antônio Carlos, o técnico do TCU, né? Antônio Carlos Dávila, que foi um dos rostos responsáveis aí por viabilizar o impeachment da Dilma, né? Naquele relatório que ele fez que cravava a lei de responsabilidade fiscal, que, né, que teria sido infringida, e que hoje ele é um bolsonarista convicto, né? Cloroquiner, como estão dizendo. Isso, aí, né? Defende até a cloroquina. Mas então, brilhante, mais uma revelação da revista Piauí, né? Agora, te diria, surpreender não surpreende, porque isso tudo foi uma maquinação, né? Quer dizer, no que difere, do ponto de vista legal, jurídico, o impeachment da Dilma e a Operação Lava Jato? Aí é que a população brasileira precisa tomar consciência, e é difícil fazer com que ela tome consciência se a grande imprensa não ajudar neste papel. E, infelizmente, o papel da grande imprensa, tanto no impeachment quanto na Lava Jato, foi de colaboracionismo e não de investigação. Então, é evidente que era necessário você ter um técnico, né, que fosse cloroquiner, que fosse bolsonarista, que tivesse pendências fascistoides, para uma maquinação de uma pedalada que nunca houve. É como diz o título, né? O mundo das suas pedaladas e das suas voltas. E isto tudo... A história é implacável, as coisas podem demorar a aparecer, mas a verdade aparece sempre. Eu tive a felicidade de participar de uma entrevista feita em 5 sessões com o Maringoni, com o Lula, com a Marinês Nassif, cujo título é A Verdade Prevalecerá ou A Verdade Vencerá, em que tudo aquilo que hoje nós sabemos, o Lula disse antes de ser preso. E olha, eu tinha desconfianças. Nesta entrevista, eu disse a ele, num determinado momento, isso não está no livro, presidente, se cai na minha mão aquele contrato rasurado, eu publico sem perguntar ao senhor o que é aquilo. E foi a única hora que ele ficou irritado na entrevista. Bateu na mesa e falou: pô, Juca, você nunca ouviu contar da polícia botar maconha em carro de garoto para dar um flagrante? Entraram na minha casa, levaram todos os meus computadores, os iPads dos meus netos e todos os documentos. Quem que me garante que essa rasura não foi feita na Polícia Federal? E eu me dei conta de que eu tinha feito a pergunta errada. Sem perceber,
fiquei uns 20 minutos sem perguntar para ele. O Maringoni perguntando, a Marinês perguntando. E, de repente, ele vira-se para mim e fala assim: ô, Juquinha, pode fazer pergunta. Pergunta o que você quiser. Porque eu tinha me dado conta que tinha errado na pergunta. Então, estou dizendo isso por quê? Tudo isso era para ter sido investigado antes de ser publicado. Quem é esse cidadão que está dizendo que a Dilma pedalou? Por que ele está dizendo isso? Quais são os argumentos técnicos que ele tem? Não, o que vinha era publicado, era publicado, era publicado. E aí deu-se a lambança que deu-se. E o Brasil paga. Então, saiamos da questão institucional, que é gravíssima, mas foquemos apenas numa coisa. Por causa disso tudo, hoje, 33 milhões de pessoas passam fome no Brasil. Não sei quantas têm segurança alimentar, não sabe se vão jantar nessa noite. Por tudo isso. Então, além da questão que nos afeta muito, nós, da classe média alta, a questão da democracia, a questão dos direitos humanos, mas vamos no concreto, naquilo que pega a população mais desprotegida. Tudo isso redundou no que nós vemos agora, 33 milhões de pessoas passando fome. É isso aí, Juca. Tá certo. Foi uma conta de chegada, né? É o que a gente chama na matemática de conta de chegada. Era o seguinte, chegaram à conclusão de que a Dilma tinha que ter o mandato interrompido. Não deu certo o plano Aécio, então chegaram à conclusão, já que não deu certo o plano Aécio, vamos para o plano B. O plano B é o seguinte, vamos interromper o mandato dela. E aí é o seguinte, procura alguma coisa aí. O quê? Qualquer coisa, eu garanto que funciona. Pode escolher qualquer coisa que eu garanto que funciona. Então foi isso. Isso é o que a gente chama de conta de chegada. Edu, você se lembra, você há de ter visto o Vivian também, de um episódio do Porta dos Fundos, em que está se fazendo um interrogatório e o cara está fazendo a delação premiada. E o cara cita o Aécio, e o cara cita A, cita B, cita C, cita D. Aí, na Santos, o cara fala assim, aí nós somos... Teve um determinado jantar e o policial pergunta, o que vocês comeram no jantar? Não, tinha camarão... tinha polvo, tinha Lula. Peraí. E aí, o que você fez com o Lula? Era isso. Tinha que falar do Lula. Se não falasse do Lula, não interessava. Lembra disso? Lembro. Esse episódio? Lembro. Tinha que falar do Lula. Então, você se lembra que o Fernando Henrique deu uma entrevista dizendo: vamos falar sério, a Dilma caiu por razões políticas, o país estava ingovernável. Não foi por questões de corrupção, nem de... Agora, veja, o Brasil não tem recall. Né? O recall derruba um presidente se o país estiver em condições de ingovernabilidade. Não tem recall, foi só um golpe. Né? E cada vez mais as coisas aparecerão. Aparecerão com entrevistas como o da Petra Costa, e Jamil Chad, como aparece nesta reportagem da Piauí e por aí afora. É isso, então, Juca. Obrigada. Bom comecinho de semana para você. Sigamos, todos, que ainda tem muita coisa pela frente. Beijo, vamos, Juca. Obrigada. Vamos que vamos. Vamos para Brasília, que a gente tem mais polêmica agora em Brasília também, né? Jorge Misael vem contar para a gente, então, agora o ministro do Supremo Tribunal Federal, Barroso, né, suspendeu liminarmente o piso salarial de enfermeiros, né? Isso tem causado bastante polêmica por aí. Explica para a gente, então, Jorge. Bom dia. Bom dia, Vivian. Bom dia, Edu. Bom dia a todo mundo que nos acompanha aqui pelo ICL. É exatamente isso. Ao longo do final de semana, o ministro do Superior Tribunal Federal, STF, Luiz Eduardo Barroso, concedeu liminar, suspendendo os efeitos da Lei 14.434, essa lei que estabelece o piso nacional de enfermagem, fixando valores para o pagamento dos enfermeiros, auxiliares e técnicos de enfermagem.
essa decisão preliminar, como eu disse, causou bastante estranheza aqui no Congresso Nacional, e os presidentes das casas, tanto Rodrigo Pacheco quanto Arthur Lira, aqui na Câmara dos Deputados, deixaram bem claro que vão atuar pela aplicabilidade da lei na forma que foi aprovada pelo Parlamento. Como você deve acompanhar, ele também deu aqui um prazo de 60 dias para que as entidades impactadas por essa decisão venham a público e apresentem ao Judiciário as suas razões sobre se realmente a lei como está vai impactar causando um desemprego no setor. O que os órgãos têm dito aqui, especialmente a Confederação Nacional de Saúde, Hospitais e Estabelecimentos de Serviço, que foi entrou com a ADI, é que é inaplicável a lei como está e que eles não têm condições de pagar os valores estabelecidos na lei. O que eu vou dizer agora, para enfermeiro é R$4.750, para técnico R$3.325 e para auxiliares são o valor de R$2.375. Então, eles estão dizendo que, mantendo a lei como está, eles vão ter que demitir porque não conseguem manter esse valor pago na forma que está aqui na lei. Vivian. Pois é, a gente lembra que boa parte desses técnicos de enfermagem dessa categoria é composta por mulheres, em sua maioria negras também, né? Principalmente ali as técnicas e auxiliares, né? Um impacto realmente grande, né, Jorge? Além disso, Vivian, boa parte desses profissionais atuaram durante a pandemia e muitos deles sem os equipamentos devidos e estabelecidos em lei, porque não tinha ali muita ciência, não tinha também uma abundância de materiais aqui no Brasil, então eles atuaram, acabaram de sair da graduação, entraram sem o treinamento básico e foram atuar na zona de risco absoluto da pandemia, colocaram sua vida em risco e agora fica nesse embate jurídico sobre a aplicabilidade ou não do piso aqui partindo do Supremo. Perfeito. Só fazendo uma correção aqui, que o Misael se confundiu por causa do meu nome, foi Luiz Eduardo Barroso, é Luiz Roberto Barroso aqui. Luiz Roberto Barroso. Meu xará, né? O cara é meu xará. Luiz Roberto Barroso. Obrigado, Misael. Valeu mesmo, meu irmão. Semana ela vai ser agitada, porque dia 7 aí a gente vai querer saber depois o que aconteceu em Brasília, hein, cara? Você passa pra gente, porque eu acho muito importante alguém que tá aí. Já podem ver aqui atrás, ó, o Congresso Nacional está trabalhando aqui para organizar toda a casa, esticando o tapete vermelho, vários profissionais trabalhando na limpeza aqui para deixar a casa bem organizada para receber as autoridades no feriado do dia 7 de setembro. Então, muita movimentação por aqui, hotel completamente cheio, vários hotéis já estão com a sua lotação máxima, restaurante, aluguel de carro, muitos serviços pujantes aqui em Brasília nesse momento, ao longo dessa semana também, Edu. Perfeito. Tá bom, Jorge. Obrigada, viu? Bom dia para você e boa semana. Até amanhã. Bom dia. Tchau, tchau. Vamos de economia? Vamos de economia. Vamos lá, no embalo aqui, gente. Débora Maganha, bom dia para você. O que você nos conta hoje? Bom dia, Vivian. Bom dia, Edu. Hoje, né, às 9 horas da manhã, foi divulgado o relatório Focus. Né? O relatório Focus ele é divulgado semanalmente pelo Banco Central. E ele traz as expectativas dos principais agentes, né, do mercado em relação aos indicadores macroeconômicos do país. E nessa semana, né, a gente teve novamente uma melhora do cenário de 2022. Né, então, pensando em inflação, a gente teve uma nova redução há uma semana atrás. A gente estava com 6,70% de IPCA esperado para 2022. Esse indicador caiu para 6,61% nessa semana. E tivemos também uma nova melhora do PIB esperado para 2022. Enquanto na semana passada estava em 2,10, até por conta da divulgação do PIB aí na semana passada, no segundo trimestre, o mercado financeiro subiu essa perspectiva para 2,26 para esse ano. Uma novidade é que melhorou o PIB do ano que vem. O PIB de 2023 vinha caindo, vem caindo desde o começo do ano, na verdade, e teve um aumento para 0,47%. Né? Então, o que a gente viu em relação à PIB aí no mercado financeiro? Né? Teve uma troca, vamos dizer assim, do que era esperado para o ano que vem, sendo esperado para esse ano, justamente por todas as medidas que vêm sendo tomadas aí, medidas eleitoreiras, gosto de frisar, né? Que vêm sendo tomadas para estimular a economia esse ano. A gente viu essa inversão das expectativas de 2023 vindo já para 2022 e uma expectativa de inflação maior para o ano que vem, né, de 5,27, sendo que a inflação ela era
esperada menor para o ano que vem. Então, espera-se que essa queda no preço dos combustíveis, né, que foi feita justamente sob pressão, né, não seja levada para o ano que vem, e isso vai voltar a trazer a inflação. Então, essa é a expectativa do mercado. Né? Em relação a uma nova também métrica que mudou nessa semana foi a Selic. E aí vale ressaltar que a gente está um mês das eleições, a gente tem mais 3 relatórios focos até o primeiro turno, né? Então, já descontando essa semana, temos mais 3. E o mercado normalmente usa esse relatório como uma forma de pressão para a equipe econômica do ano que vem. Então, a gente começou a ver a Selic, expectativa de Selic, que é a taxa básica de juros aqui do país, aumentando para o ano que vem. Então, a gente já vê esse movimento de pressão acontecendo, né, aqui às vésperas da eleição, de uma pressão do mercado financeiro para a equipe econômica aí do líder das pesquisas, que é o ex-presidente Lula. Então, esse é um cenário que a gente tem. E um segundo ponto que eu queria ressaltar aqui, né, em relação ao PIB, né, que a gente tem um PIB esperado de 2,26 para esse ano, não vemos, como eu disse na semana passada, notícias sendo faladas como PIBinho, né, como era feito no governo Dilma, inclusive vemos a comemoração desse PIB. E outro ponto que eu acho que vale a pena frisar aqui é que o PIB não chega na população. Então, a gente teve uma melhora do PIB nesse segundo trimestre e essa melhora não é sentida pela população. Tanto pelo aumento do preço dos alimentos, né, que é algo que vem aí desfavorecendo bastante a população brasileira, e também, né, por conta aí do esse PIB ficar numa esfera mais alta ali da economia. Então, ela não está chegando por meio de salários melhores ou de oportunidades melhores de trabalho para essa população mais vulnerável. Então, a gente vê um PIB muito concentrado em apenas uma esfera da população, e isso não chega, né, uma pequena parcela da população, isso não chega à grande população. Então, apesar da melhora, a melhora para o povo brasileiro, né, para a população brasileira, não é vista e não é sentida. Então, esses são os pontos aí que eu queria trazer para vocês em relação ao foco e também essa tão esperada melhora de PIB que não chega a ninguém. Agora, tem uma coisa que é engraçada, gente, que vale a pena a gente chamar a atenção, né? O Brasil é um estranho país, e isso aqui é sempre modo irônico, ligado, 100%, né? É um estranho país onde todas as vezes que o Estado resolve derramar dinheiro nas camadas mais pobres, né, o PIB cresce e as contas públicas melhoram, né? É um estranho país, porque o que a turma da Faria Lima tenta vender é que o que vai fazer o país sair do buraco é a responsabilidade fiscal de você fechar as torneiras, de você diminuir os impostos, acabar com os programas sociais, porque a competição vai fazer essa busca das empresas por mais eficiência e produtividade, etc. Aí vem o governo, né, do PT, faz lá os programas de transferência de renda, Bolsa Família, etc. E aí, de repente, a inflação não explode. Né? E aí, de repente, o país cresce. Vamos lembrar, os dois primeiros mandatos, os dois mandatos, né, do Lula, o Brasil cresceu em média 4%, o PIB. Né, e as contas públicas ficaram ajustadas como há muito tempo não ficavam. A relação dívida-PIB caiu de mais de 60% para menos de 40%. Aí vem depois o governo da Dilma, primeiro mandato, né, as coisas ainda relativamente sob controle, no segundo entra, o que a gente acabou de falar aqui, aquela onda, né, para tirar ela do poder de qualquer jeito, tudo degringola, e entra o Temer, né, já na Dilma, já entra o Joaquim Levy, entra o Temer para fazer a receita ali da Faria Lima. O Brasil não cresce, né, a desigualdade aumenta, a fome aumenta. Aí vem uma pandemia que obriga, né, a parcela mais pobre da população a receber o auxílio do governo. Ferrou, porque o fiscal vai explodir. O fiscal não explodiu. O fiscal não explodiu. Aí chega agora a eleição e o Bolsonaro e o Guedes fazem um programa de compra de votos. Aí fazem um programa de compra de votos que dura 3 meses. O fiscal também não explodiu. A inflação também não explodiu. Então, é o seguinte, a gente tem que, às vezes, né, e é claro que são vários outros fatores,
Eu já sei exatamente o que a turma da Faria Lima vai falar. Ah, mas ele está manipulando os dados. A inflação caiu por causa desse negócio do combustível, da canelada que o Bolsonaro deu. E tudo isso tem influência também. Mas o fato é, gente, o fato é que essas políticas chamadas propositalmente, de uma maneira pejorativa, de populistas, são políticas que não fazem degringolar as contas públicas, entendeu? São políticas que não são danosas ao país, são políticas que distribuem melhor a riqueza que é gerada no país e que distribuem também melhor o poder no país. E isso eles não querem. Isso eles não querem. Então essa é a brincadeira, entendeu, Débora? O Brasil, o estranho país onde distribuir riqueza com os mais pobres faz com que o PIB cresça e as contas públicas não se deteriorem. Não tem nada de estranho nisso. É assim que funciona. Mas querem te fazer pensar o contrário para a riqueza ficar sempre direcionada para aqueles que são os mais ricos. Aqui no chat estão repetindo uma frase que você falou no começo do programa, o PIB é milanesa. É o PIB é milanesa. PIB é milanesa é boa, né? É isso aí. Débora, obrigada, viu, querida? Você quer finalizar? Eu que agradeço. E até complementando aí o Edu, né? No estranho país onde só essa transferência de renda é chamada de risco fiscal, porque qualquer outro gasto do governo não é, né? Mas quando envolve aí camadas da população que precisam disso, o risco fiscal sempre volta para as notícias. Mas queria agradecer e na sexta-feira estou de volta. Boa. Maravilha. Obrigada, boa semana para você. Para vocês também. E aí? E aí vamos derrubar site, né? Vamos derrubar o site? Amanhã, eu prometo, a gente não vai derrubar site amanhã, porque amanhã a gente vai fazer um negócio super legal, né? Véspera do 7 de setembro, e o 7 de setembro tem uma importância muito grande para o ICL. O ICL tem muitos cursos de história do Brasil, do Brasil analisado por pensadores como Gessé Souza, Renato Janini. Então, a data de 7 de setembro é uma data que é muito importante para o ICL, até por olhares críticos, né? A forma como a independência foi alcançada, conquistada, aqui, ou decidida aqui no Brasil, porque isso é uma das grandes diferenças, né? A nossa independência não vem de uma luta pela independência, de uma revolução pela independência. Então, amanhã, no final do programa, a gente vai ter uma surpresa relacionada, né, ao ICL, que eu acho que vocês vão gostar. Uma aula que a gente vai ter muito especial sobre isso, né, e um convite que a gente vai fazer muito especial para todo mundo que quiser fazer parte dessa comunidade que hoje tem acesso aos 160 cursos. É mais curso no ICL do que o imóvel no clã Bolsonaro. Olha que loucura! É mais curso à disposição no ICL do que imóvel comprado pela família Bolsonaro nos últimos 30 anos. É muito curso. É muito curso. Mas isso a gente vai amanhã no final. Então, hoje é o último dia para a gente brincar de derrubar site. Então, para quem não sabe do que a gente está falando, é o seguinte. Estamos concorrendo ao prêmio de maior influenciador digital do Brasil na categoria empreendedorismo e negócios. E aqui a nossa ousadia é falar de empreendedorismo e negócios de uma maneira que ninguém fala. Por quê? A gente não é patrocinado por banco, a gente não tem propaganda, não tem banner, não tem nada disso. Então, a gente não precisa vender coisa que não existe. A gente não precisa falar que a gente vai te ensinar a ficar rico da noite para o dia, tem a fórmula mágica para o seu negócio prosperar, tem uma carteira mágica de ações para você, porque isso não existe. Tem a criptomoeda que vai... Não tem, não tem. E a gente, pelo contrário, sempre alertou contra, né, os golpes que existem no mercado. E aí, é claro que o sistema tenta abafar a gente o tempo inteiro, tenta abafar, abafar, abafar. Mas essa comunidade ficou tão forte, tão engajada, tão poderosa como comunidade, que apareceu lá no radar da turma como uma das mais influentes do país. E agora tem uma votação popular. Então, se vocês quiserem ajudar e votar nesse nosso movimento, nessa nossa comunidade, que ali está representada pelo personagem Eduardo Moreira, que é o nome, né, que é o porta-voz, que é o nome aqui do YouTube, repito para vocês, algo que eu quero conseguir mudar, né? Eu não gosto dessa história de pessoas, né, carregarem tanta importância e peso no movimento, eu acho isso ruim, tá? Mas fato é que hoje o Eduardo Moreira aparece como nome desse nosso movimento. Então, se vocês quiserem, é só entrar no icl.com.br/prêmio.
icl.com.br/prêmio. Tá botando, estamos botando agora aqui nos comentários, é só clicar. Quando você clicar, fez ali o seu cadastro, não precisa votar em todo mundo, não, se você não quiser. Se quiser resolver em segundos o negócio, vai botando próximo, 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 próximo. Quando você chegar no décimo, que é a nossa categoria, só votar no Eduardo Moreira ali e finalizar a votação, que aí já finalizou. Entendeu? Então, se todo mundo for agora, a gente derruba o site pela quinta vez seguida, e a gente mostra o que, que é realmente, né, sermos influenciadores digitais, né? Então, já fiquei sabendo que já metemos o site para ficar oscilando, funcionando e não funcionando. Eles devem estar, ó, continua dando erro. Pronto, conseguimos derrubar de novo, ó, já deu erro. Infelizmente, a gente torce para não dar erro, porque aí ia conseguir contar todos os votos. Mas é difícil contar os votos, né? Porque o site não está preparado para uma comunidade como a do ICL. A verdade é que o site que mede o maior influenciador digital ou a maior influenciadora digital do país não está preparado para influenciadores digitais de verdade como somos aqui no ICL. Essa comunidade é muito especial. Caiu o site. Quinta vez seguida. Agora, enfim, temos outros assuntos para tocar nos próximos dias, mas parabéns a toda essa comunidade que mostrou o quão influente ela é. Antes do teu chamado, já tinha bastante gente no chat também pedindo para te avisar que conseguiu votar aí durante o final de semana, que votou, que legal, que deu uma corridinha lá e votou. O pessoal, boa, mandando aqui para a gente. Então, super obrigada a todos vocês aí pelo esforço. Quinto strike do ICL. É muito bom, né, gente? Vamos lá, então. Cristiana Borges, obrigada. Clarete Santana, Paulo Santos, Luiz Macedo, Sandra Margoni, Maria Assunção, Walter Sandes, Júlio Marchiavelli, Zélia Moreno e a Iraci Cavalcante. Obrigada. Vocês são os nomes que representam toda a nossa comunidade e mais um ICL. Gente, super obrigada. Amanhã a gente volta ao vivo, a partir das 8 horas da manhã. E é claro que, já como é tradição também, a gente finaliza o programa de hoje com mais depoimentos da Carta do Povo, depoimentos que também vieram da nossa comunidade, né, Edu? Obrigada. É isso aí. Bom dia. Vamos que vamos. E até amanhã. Vamos ensaiar no estúdio novo. Vamos embora. E vocês ficam com a Carta do Povo. Eu sou Neca Terra, atriz e professora de inglês. Para mim, democracia é direitos e oportunidades iguais para todos, inclusive para a Mãe Terra. Meu nome é Hugo Matsuda, sou da região de Gifu, Japão, sou operário, e democracia para mim é poder ver, ser e respeitar pessoas como seres humanos, independente de cor, gênero, classe social ou religião. Meu nome é Luciano Ferreira, sou geógrafo e democracia para mim é reforma agrária. Thank you.